Olá. Tudo bom? Estamos ao vivo para todo mundo. Está bem, mítico jovem? Tudo bem você, fofinho? Tô ótimo, cara. Eu gostei do fofinho. <laughs> Porque Sabe você é fofinho? Sabe o que eu descobri hoje? Que você precisa. Eu comecei já. Tá bom? Ah, Antes que você fale. Entendi. Ah. Hoje eu já fui. Você Parabéns. foi hoje? Não fui. Eu tô com, mano, me dando alergia. Eu não paro de ter essa alergia infinita. É bom ir no médico, né? Tipo, é se bom a ciência se cuidar, chegou... né? Pra... Saber o que tá pegando. Para ajudar, fazer tá aqueles bem. exames. Tudo bom, Gabriel? nada. Tudo bom também. E hoje eu tô empolgado, porque, de verdade, cara. Foi um dos episódios mais fodas que a gente teve aqui. Tem, mais, tem Mano, eu pensei que não tinha um ano já. já foi, quer ver? Quando que foi? Foi. Eu tenho aqui, ó, rápido, aqui, ó. Tô vendo. Foi dia. Uou. 30 de abril de 2021. Foi aqui nesse estúdio já? Já, pô. 30 ah. de abril, tem pouco tempo que completou um ano. Space to Day, Sérgio Sacana, como é que você tá, meu irmão? Obrigado, galera. Boa noite aí para vocês, tudo muito bem? Valeu aí pelo, pelo convite. Meio Isso. eu que fui lá encher o saco do mítico, né? Nada, você falou <laughs> uma parada que eu não tava entendendo também, que eu gravei. O que, que foi aquilo que eu gravei, cara? Cara, você gravou um negócio muito legal, cara, que tá tendo agora no céu, que é a conjunção de planetas. E aquele dia que você gravou, que você tava filmando lá na sua casa. Tava a Lua, é, Júpiter e Vênus. Então tava formando tipo um triângulo tava, no céu. Tava, mano. Tava bonito pra caramba. Então aquilo ali não eram estrelas? Eram, eram planetas. Eram do... planetas. Mano, e eu, e eu simplesmente, deu 5 horas da manhã, eu vi aquilo. Eu falei, que que é isso que tá acontecendo aqui? Eu comecei a filmar ele. Aí ele já veio com toda a inteligência dele, falando o que que era. Eu falei, ah tá, eu pensei que era alguma doideira, alguma poluição aqui. <laughs> Mas cinco ali. da manhã, você na área da piscina, que que tá acontecendo? <laughs> Alegria. está <laughs> bem, Sergião? Como é que você tá? Eu tô ótimo, cara. E vocês aí? Tamo Eu queria bem, te fazer mano, uma pergunta demais. Se, se não te incomoda é, ser inteligente, todo mundo fica tirando dúvida com você, mano. Cara, porque eu não sou inteligente, é assim muito, não, viu? É, muito. Ele chegou aqui no estúdio, tinha 10 caras aqui, todo mundo. Ah, isso, isso significa o que eu falo. Mano, ele deve estar de saco cheio, ele chegar nos lugares e todo mundo querendo Deixa saber. Deixa eu das falar coisas. com os burros ali. Cara, na, pra mim, uma das coisas mais legais que tem é, é essa interação e responder pergunta e tal, sabe? Eu acho que é a coisa mais interessante que tem. E quando eu não sei, eu falo que eu não sei mesmo também, viu? Tanto que Entendeu? a gente percebe que você gosta porque você criou um podcast também. Quando você veio aqui, você não estava com um não. podcast ainda? Não, não estava. Quem tava. botou essa ideia foi o rapaziada do Flow falou: Mano, cria um podcast sobre isso que não tem. Foi, cara. Foi o, o, o Igão de lá, né? Uhum. O Igor lá. E o pessoal que estavam querendo criar programas nichados, né? Aquela ideia de nichar e é, tal. que o Flores já é mais abrangente, né? Aí eles queriam mais nichos, então. Tipo Isso. Um futebol, ciência. E aí ele veio e conversou comigo, falei, cara, vamos embora. vamos fazer esse projeto aí, vai ser legal pra caramba, e criamos lá o Ciência Sem Fim. Muito foda, eu achei muito foda o cenário, o podcast. E o que, que você tá achando de fazer podcast? É de estar do outro lado, né? Você vê sendo bastante entrevistado, mas agora é você que comanda a parada. Cara, eu tô achando demais porque a gente aprende pra caramba, né? Isso aí, né? Vocês têm Nossa. Você pode, aprende muito, né? Cada papo que tem é um aprendizado, e a gente às vezes acha que sabe, né? Tem, aí vem uma pessoa e ensina mais coisa pra gente. Eu acho legal pra caramba, e tem indo muita gente legal. Eu tô dando espaço pra uma galera que é bem pouco conhecida, sabe? Mas uma galera muito importante. Então, por exemplo, eu entrevisto, entrevisto muito o astrônomo amador brasileiro. Mas, para vocês terem uma ideia, astrônomo que ajudou na missão da NASA, cara. Caramba. Entendeu? Quando o homem foi para a Lua, um astrônomo aqui do Brasil, com um telescópio pequenininho, ajudou a NASA. Hoje, para pousar uma sonda em Marte, tem um astrônomo do interior de São Paulo, que faz imagem de Marte e manda para NASA. Então, eu entrevistei esses caras, que é muito legal. É uns caras que não têm espaço. Assim, mesmo que. A questão nem é que eles não têm espaço. Eles nem tão ligados nesse negócio que a gente tá, né? De internet, de rede uma, social. Um né? Isso que eu ia perguntar. Um astrônomo, a vida dele. É praticamente aquilo ali? Porque eu imagino que tem, tem que se estudar muito, tem que se inteirar muito pelo assunto. E eu também queria saber o que faz um astrônomo amador. Legal pra caramba você perguntar, cara, porque é o seguinte. Então, astrônomo, né, é uma profissão. Você entra, tem, existe o curso de astronomia. Então, aqui na USP tem, no Rio de Janeiro tem. Você se forma astrônomo profissional. E aí, o que, que você vai ser? Você vai dar aula em universidade, você vai ser pesquisador, você vai trabalhar em observatórios, vai trabalhar em planetário, vai trabalhar com coisa de satélite, tudo mais. Então você vai seguir aquela sua vida profissional. O... E do outro lado a gente tem o amador, que o amador ele não é num sentido pejorativo é tipo da palavra. Um estagiário. Então não é. Aí é que tá. O... A gente até gosta de falar na astronomia que o amador é o cara que faz com amor, Entendi. entendeu? Porque normalmente a pessoa tem um outro emprego, então você tem médicos, você tem advogados. Então é um hobby. É um hobby. Só que o hobby, cara, começa a ser levado tão a sério, tão a sério, que o trabalho que o astrônomo amador faz, ele influencia direto no, na, no profissional. Porque acontece o seguinte: o cara, vamos supor que você é um astrônomo profissional. Certo. A sua linha de trabalho é estudar uma determinada galáxia. Isso é sua linha de trabalho. Então, você vai estar tá a sua vida toda estudando aquela galáxia. Só que tem várias outras coisas acontecendo. Então, tem Marte, tem Vênus, tem cometa. Isso, o astrônomo profissional não se importa com isso. Alguns se importam. Tem aqueles que, ligam, que estudam aquela área. Mas, de maneira geral, não. Passa batido do, Passa da batido. área dele, né? E aí você tem... Imagina que você está com... Igual os planetas lá que o Mítico filmou. Cara, tem hoje milhares, milhões de pessoas no mundo fazendo imagem daquela conjunção. Então, é muita informação que chega, informação de qualidade, porque são pessoal que manja, mas que o astrônomo profissional, ele não está se preocupando com aquilo. você chegar para um astrônomo profissional e falar, ah, cara, e a conjunção? Se brincar, o cara nem sabe o que está tendo. E, uhum. e não tem problema, porque não é a área dele. Entendi. Mas você tem milhões de pessoas fotografando Júpiter, fotografando Marte, e tem um isso banco é muito de, muito bom. Tem um banco de dados que a, essa galera amadora, ela pode jogar essas coisas e, tipo, ser... E, tipo assim, o que está ali realmente é confiável porque deve ter alguém Sim, garimpando isso. E né? tem mesmo. Tem para várias, várias áreas. Então, tem o pessoal, por exemplo, que estu tem um tipo de estrela que ela fica variando o brilho. Tem, acontece alguma coisa no interior da estrela que ela brilha mais, brilha menos. A gente chama isso de estrela variável. Tá. Medir esse, o quanto esse brilho varia é muito importante. Então tem uma associação internacional de astrônomos amadores que mede só isso. Nossa, mas o que, que isso. Por, quê? por que que isso é importante? Porque isso aí a gente começa a entender o funcionamento das estrelas e tal, que é uma coisa legal. O astrônomo profissional depois vai nesse banco de dados e pega esses dados para analisar profissionalmente. Mas ficar ali todo dia medindo, quem faz isso é o astrônomo amador. Pô, então o amador ele ajuda muito o profissional. Muito, cara. É. Muito, muito. Para vocês terem uma ideia, Ele hoje. O caminhos caminhos tipo, gigantescos. Muito. Não, e é isso que eu falei, né? Não, não é um cara estudando aquilo ali. São milhões de pessoas que estão observando. Por exemplo, a, a NASA tem uma sonda na órbita de Júpiter, chamada Juno, hoje. A NASA, essa, essa, essa missão, ela usa dados de astrônomos amadores. Então, quando a sonda vai passar perto do planeta porque ela passa perto, depois ela demora 60 dias para passar de novo. Quando ela vai passar perto, a NASA avisa para os amadores no mundo todo que são cadastrados lá, observem Júpiter e Nossa, façam foto. Que da hora. E aí o pessoal começa a observar, fazer foto e manda tudo para NASA. Ah, e o, e o pessoal que é amador deve se sentir muito privilegiado, né? Tipo assim, caramba, a NASA fala comigo. Então, tipo assim, eles valorizam o que eu tô fazendo Exatamente, aqui também. Exatamente. Cara, então, isso é, é muito muito, muito legal. muito valorizado, cara. E, e os caras fazem com amor, com, com dedicação mesmo. Isso aí é muito legal, cara. no, no, no ramo da astronomia, esse lado do amadorismo né? Que a gente. A gente Porque não tem outro nome também, né? Mas é, o amador quer dizer só que a pessoa não ganha dinheiro com aquilo. Ela faz no horário livre dela. E é justamente é isso. isso que eu queria te perguntar, tipo, a galera que tá oh. atrás de uma. Antes de você perguntar. Eu vou ganhar dinheiro, Mitch. É bem importante isso. Ó, <laughs> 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 oh, Gabriel tá aqui atrás tirando foto enquanto eu vou falar da blaze.com, que é o nosso patrocinador maravilhoso. Fica aqui, Gabriel. Fica aqui, fica, fica aqui, aqui. É, é isso. É. Com o Michael Jordan Michael nas costas, Jordan nas minhas dele, costas de... que aqui. Que Charutão. <laughs> que delícia. Quer hoje na tela, link na descrição Conheça a com essa blaze.com, uma plataforma de apostas onde você pode ganhar uma graninha extra, mas lembrando você tem que ter maior, você tem que ser maior de 18 anos e jogar com responsabilidade sem arriscar dinheiro que já está comprometido, sempre aquele graninha que tá sobrando, tá ligado? Que não tá fazendo, usando para nada ali, use na Blaze.com, porque até mil reais de depósito, o seu dinheiro na plataforma dobra, colocou cinquenta reais, vira 100. colocou cem, duzentos, colocou mil, dois mil, e esse é o limite, QR Code na tela, link na descrição, Blaze.com, aceita Pix, cartão de crédito, rapidinho para você fazer o cadastro. Tá com o um menino aí, né? Tô com o Renatinho aqui. Pergunta que você ia perguntar agora. É, porque tipo assim, existe uma fase na nossa vida, né, que a gente está confuso. Tem muita gente que deve ser apaixonado nisso. E já respondendo, a, já perguntando isso para galera que tá interessado, tá querendo ingressar na, no profissional, não só amador, é, da grana você ser... Essa é uma das perguntas que mais o pessoal faz, cara. É, porque tipo, é fascinante trabalhar com isso, mas será que compensa eu me desgastar tanto financeiramente é legal? Como que é essa parada? No Brasil, por exemplo. Exato, né? Então, eu, eu brinco com o pessoal e falo assim, cara, não conheço nenhum astrônomo que tá morrendo de fome. <laughs> Entendeu? Assim, cara, é... o astrônomo profissional, ele vai, ele vai trabalhar na universidade, né? Então ele vai ser um pesquisador e tudo, e vai seguir o que a gente chama de uma carreira acadêmica um ou outro trabalha num planetário, mas hoje para você trabalhar num planetário, por exemplo, aqui em São Paulo, a gente tem dois, né? O Planetário do Carmo, lá na zona leste, perto do Estado Corinthians, né? E o Planetário do Ibirapuera. Para você trabalhar nesse planetário, você tem que fazer concurso público na prefeitura de São Paulo, entendeu? Então já é algo mais concorrido. Não, não é tanto porque não tem tanto astrônomo se formando. A galera indo correndo agora. Então, para... assim, é, não, não é tão anos. concorrido ainda, né? É, mas até o pessoal já até tem falado com a gente que eles têm visto um aumento na procura por astronomia nos últimos anos e tal, sabe? Isso aí talvez reflita um pouco do trabalho que tem muito divulgador da área de ciências hoje Com certeza astronomia. você deve estar ajudando muito nisso. Porque... Então, aí o pessoal vai atrás. Esse papo é muito fascinante. Se você prestar atenção em. Praticamente todos os podcasts que você foi são duas horas e meia, três horas, quatro, seis horas. E aí, tipo, tanto que a gente vem se fascinando, quando a gente te conheceu, tipo assim, né? A gente começa Sim. a tirar tantas dúvidas, são tantas perguntas, porque acho que não deveria ser assim, né? É uma coisa que a gente, que é mais leigo, desconhece tanto, e tem tanta dúvida, e fica, caramba, então é por isso, não sei o quê. Por que você acha que a astronomia, a astronomia, é certo astronomia. falar no, no geral, ela é tão desconhecida? por leigos assim cara isso aí é um problema que porque assim né A astronomia ela é uma coisa complexa entendeu não assim não é um negócio tão tranquilo porque é muita física muita química muita matemática muito pesada e acabou que acaba é, criando um grande dum, dum abismo entre o público geral e o cara que é o astrônomo lá profissional entendeu o cara que é assitante profissional, ele fala de integral tripla, derivada de coxi, segunda derivada de não sei o que, é lei de, de termodinâmica, entropia. Cara, é umas coisas que não, não, não liga, não dá liga com o público. E só é chato, vamos é dizer. É chato pra cair, é o que eu brinco, entendeu? Eu, eu falo isso tá mesmo, cara. Chata. É chato pra caramba, entendeu? Você entende de tudo isso? Cara, não, não entendo de tudo, não. Mas você manja tudo. um pouco. De algumas coisas, uhum. sim. É porque a astronomia também tem várias áreas, né? Tem o pessoal que estuda planeta, o pessoal que estuda galáxia, o pessoal que estuda estrela. Nossa. Cada, cada área tem a sua coisa específica, né? Então, o que que acontece? É preciso ter essa aproximação com o público. Então, você tem que pegar aquela coisa que é super complexa, cara. Ningu assim ninguém também né mas quem quiser se aprofundar que se aprofunde mas o público em geral cara não precisa saber exatamente qual é a lei física que está acontecendo ali dentro daquela estrela daquela galáxia e tal mas tem coisas que você consegue passar de maneira que o público começa a falar caramba esse negócio é um negócio interessante cara. é numa linguagem mais simples né linguagem mais, fácil mais simples de... tentar traduzir é o que acontece muitas vezes a própria a própria galera da academia não quer fazer isso tá. não quer entendeu isso aí a gente até, até, até acha até uma teoria né que o pessoal brinca a teoria da torre de marfim entendeu os caras querem ficar ali com o conhecimento ali uhum. neles entendeu e fala assim não vamos ali cara fala não não cara para que que você vai deixa o pessoal lá cara vamos ficar aqui a gente com o conhecimento aqui e deixa a galera lá entendeu e isso vai isso acabou criando um distanciamento até o ponto que é prejudicial, é, né? É começa a ser prejudicial e o pessoal começou a ver que era necessário dessa aproximação e agora está começando. Então, por exemplo, a Sociedade Astronômica Brasileira ela tem um programa de incentivar pessoas a divulgar a astronomia. Então, ah, se você tiver um telescópio, cara, põe um telescópio na praça. Porque aí começa a aparecer uma galera, se começa a mostrar. Todo mundo vai pôr o olho lá. Pô. Todo mundo vai querer vai. pôr o olho, exatamente. É, se você se você entende um pouquinho de planeta, ou da Lua, ou de tal coisa, ou de asteroide, de meteoro, né? Com essas coisas mais legais, faça alguma coisa, divulgue de tal jeito, porque você vai estar tá aproximando o público disso, dessa área. E quem sabe de, sei lá, 10 mil pessoas, duas ou três, falo, cara, eu quero entrar nisso aí. A fundo é, já tá ótimo, entendeu? Sim, já tá ótimo. Então, tá acontecendo hoje. é um movimento de tentar se aproximar, porque realmente é uma coisa legal para caramba. Dependendo da maneira que você passa o conhecimento, fica um negócio legal interessante. Ah, a Na... é. podcast acontece isso, né, cara? Muito. Desde o nosso muito. primeiro, se lembra, a gente às vezes tem pessoas, não às vezes, não tem pessoas que assistem o nosso podcast. Que quando você veio, teve pessoas que me trombaram falaram: Caraca, aquele mano lá que fala do, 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 dos planetas, nossa, que episódio da hora, o que, que foi aquilo? Então, é, muita um, gente que eu nem imaginava. Muita gente, falando é, disso. muita gente que nem não bate querer saber sobre isso e assistiu e ficou encantado. E eu queria te falar outra coisa, recentemente. Calma eu... ah, ele falou do telescópio. Ah. Eu, e isso é tão curioso, e com certeza, na hora que você comentou, né, que quer comprar um para pular na sua cobertura, uhum. mas você lembra no GTA que tem um lugar que você sobe, que você vê no telescópio? Todo mundo ia lá só para ver, só pra no ver. videogame, mano. Ah, e aquele lá é famosíssimo, não é qualquer telescópio, né? Aquele lá é o. Aquele do GTA é o Grift, é o Observatório Grift em Los Angeles. Que ele não só tá no GTA, mas é uma, da, uma das locações mais usadas em filme. Aquele filme La, La Land, uma das cenas mais importantes do filme, é filmada lá. Ai, que louco. E assim você vai, se você olhar na história do cinema, aquele, aquele local lá, porque é bonito pra caramba, é usado muito pra filmar. E aquele telescópio, ele tá mirado para onde? Não, aí o telescópio, na ah. hora, você mira ele pra onde você tá ah, estudando. Tá. Eu pensava que, tipo, por exemplo, da Casa do Mítico, eu só consigo ver, sei lá... A lua. Essa faixa aqui. Mas não. Na casa do Mítico, o caminho mora na cobertura <laughs> é, lá, ali... cara. Você tem o céu inteiro, ali né? Só buscar cara, inteiro, cara, cara, ali dá pra você ver tudo. Você vai ver o céu. Você vai ver planeta, você vai ver nebul... você vai ver a lua, vai estar tá bonita pra caramba, entendeu? Ali você vê de tudo. Ô, Sérgio, essa pergunta é meio leiga, mas eu... <laughs> agora me despertou. Se eu tô lá na casa do mítico com um telescópio bom, aqueles pica, e tem um cara na órbita da Lua, é possível que eu consiga enxergar ele? Não dá, cara. Ah. É, é uma muito boa louco. pergunta, vai não, que, é. Né? Vai que é. É. é ser muito louco. Aliás, essa aí é uma das grandes questões que existem sobre é, o pessoal falar: ah, o, o homem não pisou na Lua e tal, né? Porque a gente não consegue ver nada na Lua. Mas pensa o seguinte, cara: um, uma nave orbitando a Lua é uma nave que tem uns 6 metros, mais ou menos, de comprimento. É grande. Você acha grande. É, não pra ter um, Tem naves maiores, mas, pô. Tudo bem, seis meses é Seis meses é Então, beleza, mas é grande aonde? Aqui, né? É aqui. aqui Agora imagina grande. que ela está a 400 mil quilômetros de distância. Nossa, um grande. Que é na de órbita arroz. da Lua. Então, você... um Nem isso. Então você não consegue ver. Isso é uma das perguntas, o pessoal mais Ah, mas eu consigo ver? Cadê as marcas né, que foram deixadas na Lua para provar né, que o homem pisou ah. na Lua? A gente já faz a conta e tal, se você ia precisar de um telescópio. Do, a boca dele teria que ter 200 metros de diâmetro <laughs> para você ver as marcas do homem e... na Lua. Mano! E o telescópio. O maior telescópio que a gente tem na Terra hoje em funcionamento tem 10 metros só. Duz Mano, 200 metros. Quanto, quantos metros deve ter o Grand Canyon? <laughs> É, não, é, é coisa grande, não. 200 Malandro. metros é coisa grande pra caramba. É, imagina um telescópio que pega tipo dois quarteirões, entendeu? Isso Nossa, não, não existe. Não existe. A gente tem o maior da Terra, ele tem 10 metros de diâmetro, então a gente não consegue realmente ver. Com 200 metros, talvez a gente ia conseguir ver, mesmo assim, ia ver pequenininho. Ia ver pequenininho lá. Mas ia conseguir ver. Não, eu, eu, falei, eu, eu tava empolgado com o um grupo de amigos, né? Eu falei assim, mano, eu vou comprar um telescópio porque na minha cobertura é da hora, eu fico vendo o céu de um jeito diferente. Eu não sei, mas é diferente Vai nada. Eu ali. Eu te falei, que eu vou te dar de presente. Aí, a Celestron indo, hein? Que isso, obrigado, vou hein? Te, vou te dar Mas, um mas você presente. foi ver quanto que era? Porra, não é tão barato, porque eu queria um bala. Qual é o um preço, assim de um. Do... De um bom, assim que você então, fala tá pouco o o Telescópio, mesmo. cara, esse é o, é o grande problema do tal do telescópio. isso isso afasta a galera, né? Porque o telescópio não é uma coisa barata. Então, um telescópio para o cara iniciar hoje, ver a lua, ver umas coisinhas e tal, ele tá na casa dos três mil reais, entendeu? Então, assim, já não é um preço popular. Eu vi telescópio de 30 mil. Não, aí você vai, cara. Aí você vai seguindo, vai ter um telescópio de 15, de 20, de 30. Tem telescópio para você ter ele, você precisa ter uma outra casa. Sério? Você não consegue nem colocar ele na sua casa, porque é, o telescópio é muito grande. E esse que você, por glória a Deus, você vai me vou, dar... Esse aí é um ele telescópio... É esse aí tem cento, 127 milímetros, é um telescópio bom, pra você ver planeta perfeitamente, você vai ver a Lua lindamente. Nossa, eu tô muito ansioso para isso. Vou. Sabe por quê? Porque esses dias eu tava em casa sozinho e tava deitado assim lá na, na piscina olhando para o céu. Só que eu tava com algumas coisas na cabeça. <laughs> e aí... <laughs> Eu comecei a refletir. Eu falei, mano. Aí você começa a olhar, você vai vai colocar outras começou coisas. Começou a me na dar pânico. Eu é, comecei a pensar, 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 pensar. Eu falei, chega, <laughs> chega, chega, chega. Onde eu vou, onde eu vou chegar? Porque eu tava, eu tava vendo as nuvens, eu tava vendo. Pensando tudo, né? Eu falei, gente, a gente. A gente tá p... numa viagem, né? A gente tá pendurado, nuvem, é, céu. O que é isso, cara? Que loucura. É uma... pendurado. É, nós estamos uma esfera. E aí eu fui. E eu tô viciado. Então, é plano. Antes Não. de. Credo. <laughs> Antes de dormir, eu gosto de ver alguns documentários e tal. E tem essa parada da galáxia. Tem muita coisa curiosa que, eu, às vezes, eu vou mostrar para meus amigos. Eles vão vendo, eles vão falando. Mano, que interessante. É muito interessante e fascinante a gente aprender, ou pelo menos saber algumas curiosidades. Mano, coloca aí 10 curiosidades do universo. Você vai olhar, você vai falar eu não sou nada eu não sou nada é. você começa cara. a ter uma uma crise existencial o pessoal brinca com isso quando né? a gente começa a ter noção realmente de de espaço do, do tipo assim do tamanho que é que são as coisas você começa a se sentir insignificante e a gente realmente é a gente é muito significante vai no que a gente pode fazer com toda a ciência e tal mas eu falo assim Falei assim, mano, eu não sou nada. Não, não. Ah, é, pro universo, e não só eu em falhei. tamanho e tal, mas em tempo também, né, cara? Então, a gente, o ser humano vive o quê? 100 anos, né? Cara, um ser humano não é... que se cuidou, é, hein? Que se cuidou, vive 100 anos, é. né? 100 anos não é nada, né, cara? 100 anos não é nada. Então, a gente fala assim, ah, aconteceu ontem, a gente tá falando de 10 milhões de anos, isso 100, que 100 milhões de que anos. Isso que falar, há fenômenos no universo que, sei lá, é de 100, 100 anos ou até mais que isso? Não, até tem, né? Tem, por exemplo, o que está acontecendo com o Sol agora, atualmente. O, o Sol ele passa por um ciclo de atividades. Ele tem um máximo de atividade onde ele fica cheio de manchas solar e tal, é bonito pra caramba. Até de. de com o equipamento certo, você consegue até olhar e ver essas manchas, entendeu? E isso demora é de 11 e 11 anos. 11 em 11? É, então é, um, é uma coisa que o pessoal. É legal porque, porque a gente consegue medir, consegue prever e tudo. É, o ser humano em... então vai ver seis vezes sete, se, se cuidar. Se cuidar muito. <laughs> vai passar por sete ciclos desses, exatamente. São poucos. Ó, oh, é a gente viu. O, o é foguete. o lançamento do foguete. Ah, Coloca na TV vai? Vamos ver. Deixa eu ver. Ah, vai dar, cara. Entra aí, na, entra aí no YouTube Rocket Lab. Entra no YouTube, Rocket Lab. Esse, A gente esse vai ver um lançamento ao vivo. Vamos ver um lançamento ao vivo aqui. Lança... Cara, esse lançamento aqui é muito legal porque Você ele vai estar... Você já vai, vai apertar tá... o botão daqui. Vou, vou apertar daqui. <laughs> tá pra, é, põe lá porque tá para 7h35. Para que, que vai lançar tudo. esse foguete? Cara, esse foguete é um, é um foguete muito interessante. Ele vai lançar uma série de satélites de imaginamento da Terra e tal. Mas o mais legal de hoje, que se der certo tudo... O, o booster que a gente chama, o foguete, vai ser recuperado por helicóptero. Ah, como assim? Como o, assim? o foguete vai cair de volta pra Terra, vai passar um helicóptero e vai pescar ele no ar. Ah, mentira, vai aparar igual pipa? <laughs> Sério. Vai igual... Mano, olha a tecnologia. Se der mano. certo, vai dar. Vai, vai Mas como ele não vai. Ele, ele vai cair devagar. É, pô. ele vai lançar, aí vai sair um pedaço aqui com o satélite. Aí essa parte que lançou vai voltar pra Terra. Aí vai voltando, vai ter um paraquedas que vai dar uma freada ah, nele. Ah, sim. Isso aí, ó. Ah, tá, tá, tá vermelhinho ali, né? Então é esse aí, ó. Caralho, é um tá um tanto de gente, aí, gente, Esse mano. aí é o foguete, ó. É um foguete pequeno. Pequeno? É, esse aqui é um foguetinho pequeno, cara. Ele tem 18 metros de comprimento, chama foguete Electro. Ah, tá, esse aqui era maior. É, é um foguete de 18 metros de comprimento. Esse lançamento tá acontecendo, é ao, é ao vivo, né? Isso aqui é ao vivo. É, ao vivo, ao vivo, é esse mesmo. É lá na Nova Zelândia, cara. Lá na Nova Zelândia que ele está sendo lançado. Ah, Alex, partia da Austrália. E só essa partezinha aqui preta de cima é que vai embora. Essa outra parte aqui vai voltar e vai ser recuperada por, por helicóptero. helicóptero. Então a galera tá certo. tentando fazer esse lance de, recuper, de recuperar por, por helicóptero para economizar de grana, né? Exatamente. Economizar porque aí você, quando você pode recuperar esse foguete e lançar de novo. Porra. Então, antigamente se perdia Tudo. muito dinheiro. Muito dinheiro. Cara tanto que a coisa que mais a grande crítica que se faz à Nasa e a grande coisa que a gente fala do Elon Musk é isso né porque você não sabe a mata fome do mundo e no... não não isso aí do Elon Musk ele recupera o foguete dele a Nasa quando lança os foguetes dela e o que vai lançar agora da Nasa é esse uma é da crítica... Nasa ou é do Elon não, não. Musk nenhum dos dois ah, tá. Esse aqui é de uma outra empresa chamada Rocket Lab a empresa ah, tá. da hora ah, é uma empresa uma empresa pequena e tal que já lança foguete e... E existe uma. Deve ser uma burocracia lançar um foguete, mano. Existe uma parada tipo um assim. Pouco, é. É, como se fosse marcas de veículos, tipo a Chevrolet, Ford, existe isso no São mundo São as dos empresas, foguetes? né? São as empresas. Elas concorrem entre si? Quem concorrem, vai conseguir tal Coisa. Claro. Imagina que você faz um satélite, você quer lançar um satélite do pó de par. Certo. Aí você vai procurar, a Rocket Lab vai te oferecer por, sei lá, 20 milhões. Tomara. Aí a SpaceX te oferece o lançamento por 10 milhões. Entendeu? E aí você vai lançar em qual? As, a, só que o interessante negócio de lançamento de satélite, cara, que não é uma regra assim, ah, ela é mais barata, então eu vou lançar nela. Porque tem outras coisas. Qual é o tipo do foguete? Se é um foguete confiável. Pode ser uma empresa que está chegando agora e oferece por 5 milhões, mas ela nunca lançou. Tá. Aí eu prefiro pagar 20 milhões em uma que já tem um histórico de ter lançado do que numa que está chegando agora. Uhum. Então tem essas coisas todas, mas elas concorrem. Hoje tem uma concorrência muito grande porque o que acontece hoje? Os satélites antigamente eram satélites gigantescos, pesavam, pesavam toneladas. O pessoal viu que não precisa, cara. ao tamanho da câmera que a gente tem no celular. Câmera poderosíssima. Então o pessoal pega essa câmera aqui, põe no satélite, e o satélite vai desse tamanhozinho. Tá, satélite do tamanho de uma caixa de sapato. Esse foguete aqui, ele lança 30 satélites do tamanho de uma caixa de sapato. Caramba! Caramba. E aí o. E esse, e esse satélite é excelente, cara. São satélites, por exemplo. Que todo dia, às 10 e meia da manhã, eles passam em cima da Amazônia. E fotografam a Amazônia em altíssima resolução. E mostrando queimada, desmatamento pra gente. Tem tudo algum isso. lugar que a gente consegue acompanhar o satélite ao vivo? Tipo assim, que, que, o que, que o satélite tá acompanhando agora? Pum. E aí a gente entra no link e tal? Cara, essas empresas, elas. As empresas, porque aí tem as empresas do satélite. Tá. Então tem a empresa que lança e tem a empresa dona do satélite. Essa desse satélite que passa da Amazônia ela chama Planet Labs. Você, você pode acompanhar, mas você paga, Ah tá porque aí ela vende isso aí que ela faz, ela vende essa informação para governos e para grupos de pesquisa que querem acompanhar isso. Agora o que a gente tem são alguns sites aí que mostram a posição dos satélite de forma aproximada. Entendi. eles não estão recebendo o sinal. Agora a empresa está recebendo sinal, mas aí é um dado importante. Quem, quem, quem é detentor do domínio de, tipo assim, com quem eu tenho que falar para lançar um foguete? Por exemplo? Bem, se fosse aqui não, no eu Brasil. Você tá lançar, hein? Mano, aí eu, tô, eu me falando esse lance. Vamos lançar, vamos lançar um. É, Acho que vai, vai subir. Aqui no Brasil. Cara, não, ele tá em, ó, tá vendo lá em cima? Ele tá em hold, enquanto os operadores estão trabalhando. Tá lá em cima, tá vendo? Ali, ó. Para estabelecer o um novo T0. Tá vendo esse reloginho aqui, ó? Tô Ele vendo. tá vermelhinho, faltando 12 minutos. Então ainda vai vai demorar um ah, tempo tá, para então... lançar. Ah, beleza. É que eu Na hora que o reloginho fumaça... ali disparar, então. Depois eu até falo da fumacinha aqui, que o pessoal fala bastante. Mas é... Aqui no Brasil, para você lançar um foguete, você teria que falar com a NAC. ANAC. ANAC. ANAC é pra você liberar o espaço aéreo. Porque que acontece? O foguete vai sair. Só que aqui em cima tá passando avião, tá passando um monte de coisa. Você não pode acertar um avião desse. Então você tem que falar com a ANAC aí você cria uma região de exclusão para você lançar lá nos Estados Unidos é um negócio chamado FAA que é a, é, a associação nacional ali que, que lida com a aviação é a ANAC deles tá. entendeu então eles têm que liberar para você poder fazer o lançamento cada país tem o seu o seu órgão específico para isso e é um percentual grande de foguetes que foram lançados e não chegaram no seu destino sei lá tipo falharam eu cara atualmente tem diminuído muito, viu? Muito. Hoje qua quase todos assim, eu transmito lançamento e eu, por exemplo, nunca transmiti um lançamento que deu errado. Então, Porra. sim, tem diminuído muito. Porque no começo, muito né? no começo dava problema, Se bem que esse aqui, esse esse foguete da, dessa empresa aqui, ele já falhou umas duas três vezes, tá? Mas ele lança bonitinho, depois de algum problema lá em, lá, na, lá em órbita e tal, que ele, mas aí o pessoal resolve e lança de novo e eu mas... pensava que toda vez que lançava um foguete tinha ser humano dentro mano não. mas não né aliás são poucas as vezes bem poucas eu, okay. a, a maioria da, eu acho que a maioria das pessoas acha que tinha gente dentro É, foi por causa do desenho animado Pra controlar <laughs> né hoje nenhum foguete nem o que vai ser humano é controlado pelo ser humano cara e Nossa, o ser humano não, ele tá serve para pra o ser quê? humano é só o passageiro passageiro da agonia meu deus do céu <laughs> se tivesse Fazer de uma... jeito nenhum. Eu... Ai, não. Você Por que não, não, vai? não eu não vou nunca. Por que não? Nunca. Caiu. Elon Musk, vai se fuder, parceiro. Que isso? Não, que não isso? vai não, que ele é dono de tudo. É cara. isso que eu ia te falar. Mas Elon Musk, um beijo, um abraço, mas irmão, eu Traz vou, eu vou queimar na terra. Você tem medo? Eu tenho. Eu, cara, eu tenho medo de montanha russa, cara. Eu não fico nem do lado. Nem o barulho eu gosto, cara. Ainda mais um foguete. Eu não, mas vou o não. foguete não é muito mais seguro que a montanha russa, Anderson? Ah, muito, muito mais, né? Com muito certeza. mais? Ah, Não, é mais seguro, mas. A juro. gente tem aquele medo que ele explode também, né, cara? Tem, porque, na verdade, ele é uma bomba controlada, né? Foguete é isso, cara. Nossa. Foguete uma bomba é uma bomba, controlada. bomba. Porque tudo aquilo ali pra baixo são 18 metros de combustível que vão estar tá queimando literalmente na sua bunda, cara. Meu Deus. Ai, é isso. Mano, então assim, só é uma bomba que explode de forma controlada. Quando o homem foi para a lua primeira vez, chegaram pro o Buzz lá e tal e falaram assim: "Cara, você tem 95% de chance de morrer". Ah, não, mentira. Nossa. É, falaram desse jeito Já tinha morrido uma galera então, né? Ele Não, até que nem tinha. Ah. Na até verdade, que nem tinha. não, não, morreu, morreu gente em terra. Sabe que no espaço até hoje nunca morreu ninguém no espaço? É que não chega, né? no espaço nunca morreu. Ou morreu lançando a Challenger em 86, nossa, ou morreu voltando. Mas nossa. no espaço mas mesmo não morreu. morreu. Lá até hoje não morreu ninguém no espaço. Que da hora. Mas aí falaram isso pro Buzz e o Buzz nas palestras dele, ele fala assim: "Cara, se falassem para mim que era 100% de chance, eu ia." Porque são uns caras diferenciados, né, cara? Os caras eram é um piloto de teste, cara. É um outro ah, grupo eu... de pessoas, e Eu entendeu? acho que o cara também tem o um lance do tesão dele de tipo assim, mano, vai dar certo e vai ser comigo, e eu quero participar disso. Vai Pô, entrar para a que... história. Vai entrar entrou. E é bizarro assim. Eu acho que 100... caramba, 100%, o cara é, mano, acho que o cara Carajoso. Ah, não, 100% é, acho que é exagero, mas acho que se fosse Não, ele brinca, ele fala 99. Se falasse com 99% de chance de morrer, eu ia eu falo, mano, ele foi com... No... Você iria, Mítico, com 95% de morrer? Não iria nem com 50%, nem com 20% de morte eu não iria. Eu tô tão tranquilo aqui, e, e, e tem... Meu Deus do céu, tô até nervoso. Mas também existe uma parada, Sérgio, de tipo assim, aqui o, o nosso planeta tá sendo muito explorado, etc, tem galera que explora. Existe também esse pessoal que explora lá no universo, fala assim, ah, não, lá no país tal tem... No país... Um no planeta, planeta, ou perto, tal, tal região da galáxia tem um, um local lá que a gente consegue pegar tal coisa, existe isso também? Cara, hoje já, hoje já tem essa ideia, né? Porque assim, durante muito tempo, o negócio de ir para o espaço e tal era simplesmente para mostrar que, no caso, a União Soviética era maior que os Estados Unidos. Era a guerra pra fria tirar aquela coisa, para tirar onda. É mesmo, eles se desgastavam é. tanto para mostrar. Exatamente. Fomos che mais chegamos longe lá, que acabou, vocês. Cara. É tanto que a segu o segundo lançamento da Apollo quase ninguém mais assistiu, cara. Lançou, chegou primeiro, cara. Acabou. Provamos que, prov Provamos que o nosso é maior que o deles. Uhum. Basicamente é isso. Agora, cara, esquece isso aí. E hoje não. Hoje isso já não bancaria uma ida para o espaço. Aí o que bancaria é ter alguma coisa comercial. Uhum. Então algumas coisas sim. Por exemplo, durante o governo do Obama, nos Estados Unidos, teve uma, uma grande movimentação para explorar asteroide. Então, qual que era a ideia dele? Era chegar perto de um asteroide, puxar o asteroide para perto da Terra e começar a minerar o asteroide. Por Mano, quê? Que Porque ali você tem ferro, titânio, vários elementos que você não estaria destruindo a Terra, estaria destruindo o asteroide. Mas, asteroide, cara, tem um monte por aí, não vai fazer falta nenhuma. Viram que é um negócio muito complicado. Ainda existe essa ideia? Existe, essa ideia ainda existe um pouco de fazer ah. isso. A lua é um lugar hoje que a gente vai voltar em breve, porque da lua tem muita coisa boa, cara. Oh, a lua, Mas dá pra mexer lá? Se não começar ah. a cavar lá, não pode dar merda para nós? Não, não dá. Mas não. a lua não é oca, Sérgio? Não é oca, não, cara. Não é, sim, é oca nem Sergão. holograma, nem nada de. A lua é oca, mano. Então vai poder explorar lá? Hoje tem a China. A Rússia e os Estados Unidos, cara, eles estão é, fortemente já com os programas dele é, para ir para a Lua, porque duas coisas tem na Lua: primeiro, tem água. Caralho. Tem, tem umas... ab abundância assim? Tem muita água, cara. Tem, tem umas crateras na Lua que o sol nunca bate nelas. É um dos lugares mais frios do sistema solar, para vocês terem uma ideia. Caralho! Nossa! E lá no fundo da cratera tem gelo de água, bonitinho lá. Então o cara pode entrar lá e pegar aquele gelo. Beleza, para que, que vai servir a água? Esse foguete aqui, ó, por que, que sai essa fumacinha aqui? O combustível dele chama-se hidrogênio líquido. O hidrogênio, quando você resfria, o hidrogênio é um gás. Uhum. Quando você resfria ele muito, ele vira líquido. E aí você consegue meter ele dentro do foguete. E aí, tá vendo que aqui fica congelado, igual o copo de, de, uhum. de. Então, isso aqui é gelo, esse branco aqui em volta dele é gelo do combustível. O, o que, que é a água, H2O? É hidrogênio mais oxigênio. Então a Lua, ela viraria um posto de abastecimento. Você manda um foguete da Terra, ele para na Lua, você vai lá, abastece ele e manda ele para outro lugar do sistema solar. Então a Lua viraria um Nossa. entreposto. cara. Isso aí é um negócio, é um sonho desses caras. Entendeu? E é possível, será? É dia? possível. Isso aí já tem estudos e tudo. É possível. Eles querem pousar perto da onde tem o gelo, eles querem explorar esse gelo. Aí vão pegar o gelo, né que é a H2O. Vão trabalhar aquilo ali, vão quebrar entre hidrogênio e oxigênio. Hidrogênio vira combustível, oxigênio você põe para os astronautas respirarem. Tá beleza, cara. Mas agora uma pergunta bem de leigo mesmo também, que eu posso também. É, a água lá é igual, a água daqui vai poder beber ou é de água. H2O. Tipo outra o, cara, H2O. É gelo de água, H2O. Que louco! E outro, você falou que tem duas coisas lá. Essa é a água. Essa é uma das coisas. Então, isso aí já é um negócio legal. E a outra coisa que tem, cara, que eu, que eu falo bastante. É um, negócio, um elemento muito específico chamado hélio-3. Esse, esse elemento não tem na Terra. Por quê? A Terra tem a atmosfera que protege a gente da radiação ultravioleta. Ainda bem que por isso que nós estamos aqui, senão a gente tá tudo morto. O que, que acontece, Não deu certo então? o pó de giz do... O de... Ah, não, não, depois de eu criança. falo do pó de giz. Aí, ó, soltou. <laughs> soltou o reloginho. Então vai lançar. Hum. É... O hélio-3. O hélio-3. O Hélio 3 tem na Lua, porque a Lua não tem atmosfera e a radiação ultravioleta bate direto ali. Bate direto ali e formou esse Hélio 3. Aí você vai perguntar, mas para que, que serve essa porcaria de Hélio 3, né? O grande sonho da humanidade, cara, é encontrar uma forma de gerar energia de forma limpa e de forma eficiente. Quais são as maneiras que a gente gera energia hoje? Ou é por hidrelétrica, ou é energia nuclear, mas por fissão nuclear. Fissão é quebrar o átomo. Qual que é o problema das, das, das usinas nucleares? É o lixo que ela, que ela gera. Um lixo nuclear. Uhum. Terrível. Entendeu? Então é uma energia suja. Hidrelétrica, rio, você tem que inundar uma região toda, tal, não sei o quê. Então a energia que a gente gera hoje na Terra, ela não é nem eficiente e nem limpa. O sonho da humanidade é uma energia por fusão nuclear, que é exatamente o que está acontecendo dentro do Sol. Qual que é a diferença? Fissão, você quebra o átomo. Aí, na hora que você quebra o átomo, você gera energia. No Sol, você pega dois átomos de hidrogênio e colide um com o outro. Na hora que eles se fundem, eles geram um átomo de hélio, que é um outro elemento, e nesse processo gera energia. Beleza? Isso aí é a fusão nuclear. Certo. Então, o sonho é fazer isso na Terra. Que aí acabou, cara. Nós vamos estar tá gerando energia do mesmo jeito que é gerada no sol. Olha Nossa, que maravilha. Nossa, que louco. Mano. Não é louco pra caramba? Muito. Qual que é o problema? É como se a gente manipulasse o como sol. Como a gente né? manipulasse o sol. Quem já viu o Homem-Aranha 2? Octopus. Isso, mano, eu imaginei Porque isso. Exatamente. Aí. Caramba, é o octopus. da ia dar uma merda aí, tudo engolido, é okay, mano. Exato. Porque aí que tá. Por que, que ele foi engolido? Porque na Terra, cara, isso não é fácil de acontecer. No Sol, as coisas estão estáveis ali acontecendo. Na Terra, os átomos ficam instáveis que é exatamente o que acontece no Octopus, dá uma instabilidade, ele não consegue controlar o negócio explode ali, o negócio gruda nele, dá uma confusão, não dá. Então o grande tá problema é você ter um elemento que fique estável. E qual que é o melhor elemento para isso? É o L3, cara. O pessoal estudando, simulando e tal, chegou a cor, a torrezinha já caiu aqui pro lado, quer dizer que vai dar tudo certo, hein? É, estudaram e tudo, e chegaram à conclusão do quê? Que o hélio-3 é o elemento que ficaria estável. Então eu vou na Lua, pego um pouquinho de hélio-3, coloco nesse reator de fusão nuclear que está imitando o Sol, o hélio-3 começa a girar ali, ele vai se colidindo, ele vai se fundindo, ele fica estável, ele gera muita energia, uma energia limpa e uma energia super eficiente, cara. E aí você vai falar assim, ah, mas como que tá isso? Hoje já tem os reatores. Então a China tem um, é o chamado Segundo Sol Chinês, que é legal ah, pra não, caramba. Não, que louco, que ele louco. já chegou a 100 milhões de graus. Só que por 7 minutos só. Não, mas, mas já é atingiu muito... 100 milhões, é muito, é o recorde. Existe reator na Alemanha, na França, nos Estados Unidos, o mundo todo hoje está trabalhando para criar um reator nuclear para poder gerar isso. Pra o chinês, cara, tem um chinês muito legal da, da Agência Espacial chinesa, ele fala assim: isso nós estamos indo atrás da energia infinita é combustível infinito. Então você Será traz... uma revolução mundial, mundial assim, <coughs> revolução, revolução mundial, cara. Se a é gente bizarro. conseguir se, se controlar a isso... fusão nuclear, cara, a fusão, que é isso aí, isso é uma revolução energética para o mundo. Entendeu? Nós vamos gerar energia muito eficiente, e energia muito limpa. E aí você vai pra cidades e tudo, acabou, cara. É pouquinha coisa que você precisa colocar ali para ele Hoje a gente usa uns elementos, só que são elementos complicados de encontrar e tudo. Por isso que o pessoal tá focado na lua, Entendi. porque o hélio 3 que tá lá, beleza. Sérgio, e você acha que analisando friamente, acho que era a pergunta que o MIT quer fazer? Com a cabeça no lugar, isso é possível em quanto tempo? Uma estimativa chutada mesmo assim. Cara, isso tal, então, como eu falei, hoje já tem muita gente fazendo, trabalhando, tem empresas trabalhando, não só governos, porque existem projetos governamentais China, Estados Unidos, ah. Alemanha, França já estão com esses Mano, projetos. Não é o tanto de gente que se mobiliza por conta do foguete, mano. Isso é muito Não, louco. isso aqui é a empresa inteira, cara. Porque hoje é o dia da volta, né? Hoje é o dia da volta. Como assim então, da volta? Da volta do foguete. Ele nunca voltou na história. A primeira vez é hoje, ah. cara. Então isso aqui é um negócio inédito que nós vamos ver aqui hoje, Caraca, viu? Que da hora. Ah, mas eles vão filmar resgatando o foguete? Não, ó, tá vendo aqui, ó? Main chute deploy, vão filmar o foguete voltando. Ué. Tem que filmar, ué. isso aí. Tá o mundo tá parado para esperar <laughs> isso só. Se vocês não filmarem, nós vamos lá <risos> na <laughs> Nova Zelândia. Vamos tá na cabeça dele. <laughs> e aí o que, que você fala? A estimativa disso agora? Cara, então, já tem isso, já tem, já tá sendo trabalhado, estudado e feito, né? alguns lugares do mundo. Cara, eu coloco aí um chute meu pessoal. Em 30 anos vai ter isso aí, cara. Caramba, Caramba é, perto é perto demais, é perto, mano. É perto, é perto. Em 30 anos acho que nós vamos ter isso. Ah, um filho meu vai poder usufruir vai. disso, mano. E isso vai melhorar a qualidade de vida, vai melhorar muita é, coisa. A gente, e vai aumentar, acho que talvez, a estimativa do, do planeta Terra. E assim. será que no Brasil o pessoal ia querer, o pessoal que comanda ia falar: não, o negócio é petróleo, a gente ganha dinheiro com é, então, isso, vai, Eu acho que vai ter, ter um negócio. Vai ter inteiro. uma resistência disso. Mas, cara, pelo que, pelo que a gente lê, pelo que está acontecendo, porque tem um projeto chamado ITER, que é um projeto internacional. Está todo mundo, mesmo com a guerra que está tendo agora, o pessoal, esse pessoal que trabalha está todo voltado para isso, porque eles sabem que esse é o futuro, cara. O futuro tá aí em produzir energia. Não adianta se a gente continuar petróleo, aquecimento, mudando tudo. Então, cara, uma hora vai dar um chabu cara, que não vai ter volta. Então você vai lá e vai atrás desses dessas energias. Ah, essa aí sim uma energia alternativa, mais eficiente e limpa, que é o principal. Você acha As... que esse lance que você falou essa parada de dar um chabu irreversível. Eu lembro de quando eu assisti aquele filme 2012. Sim. E eu fiquei extremamente... <laughs> não, eu fiquei extremamente assustado, porque eu Louco. era criança. Tipo, eu tava ficando adolescente ali e tal, e eu fiquei muito assustado, tal. E aí, como não acu... óbvio, graças a Deus, né, tipo, não aconteceu essas paradas A gente se acha que a, a galera não dá uma relaxada E fala assim, isso aí é coisa de filme, não vai acontecer né? Mas realmente aquilo que, que passou no filme Das geleiras caindo De avião e meteoro pegando ver, fogo Você né? acha que é verdade Que isso pode chegar nesse nível Se a galera não maneirar mesmo Cara, assim, é, o negócio da mudança climática É um negócio muito sério, né Então, é, que entra o negócio Do pó de giz né? O pó de giz entra nessa história aí que é uma maluquice, né? O pó de giz foi a ideia do Bill Gates de jogar pó de na atmosfera pra esfriar o planeta. Mas ninguém quer esfriar o planeta. A gente não quer que ele esquente mais. Sim. Essa que é, que é a ideia, entendeu? Ah, ele teve essa ideia, Ele aí? teve, teve essa ideia maluca lá, ó. 20, 20 segundinhos, 20 ó. Vamos ver, vamos acompanhar. Depois eu quero saber mais vão, sobre essa Vamos falar essa do pó de aí. aí, ó. Vamos acompanhar lá, ó. Pode então, é narrar narra um... É, Podcast de o Cara, esse, cara na, a gente narra. Po, na posso valionado? narrar do meu jeito aqui? Pode. Posso narrar? Então vamos lá, galera, ó. Preparando, vamos na contagem, hein? Ó, atenção: 10, 9, 8, 7, Nossa. 6, 5, 4, 3, 2, 1, ligou, Nossa. ligou, ligou, <laughs> partiu! Olha o cara feliz, Tomou ah. feliz. <laughs> tomou feliz, mano! Olha é o oh, cara! Essa, a, a gente comemora, que que é isso aí, mano! Nossa, vai, mano. Electron! Isso aí, foguete chama-se Electron, Electron. Decolando lá da Nova Zelândia. 20 foi que foi, tu... foi. Foi que foi, ó. O malandro é muito rápido, velho. Eu tá nunca vi Ele tá 400 isso, mano. km por hora, mítico. Ah, não. Ele vai chegar a 27 mil km por hora. Ah, que é a velocidade <laughs> de, de órbita da Terra, o cara. O quê? É? 20... Não, não 27 não tá mil km não filmar tá? mais o câmera tá. É, peraí, peraí, peraí. Abre o zoom, porra. Aí eu achou, eu voltou. <laughs> O Gabriel com o buscando é. ele. Pera aí, pera aí. É, ele é o narrador, a gente olha é os comentários. Né? É, isso aí, ó. Oh, pô, oh. Vou chamar aí, ó. Isso é a imagem de uma câmera on board no foguete. Mano, já tá muito longe. Aqui é, aqui é a península, península de Maria, na, na Nova Zelândia. Mano, aí já ali, tá, ali tá a altura. Não, não. Tá 10 km de altura só, cara. Tá ali, A altitude tá ali no canto, ó. Ah. 10 km, 1.400 km por hora. <laughs> para entrar em órbita da Terra precisa estar a 27 mil km por hora a velocidade orbital da Terra menos que 27 mil cai. Ah, você Eu não tipo... sabia disso. É. Tem que ter 27 mil. Cada objeto ele tem uma velocidade para você orbitar o objeto. A Terra que dois É 27 mil. Olha mano. aí que bonito. Ó. É como se fosse um espermatozoide, se ele não for com força ele não, não penetra. Caraca, que boa referência, isso, hein? Ó. Olha, olha isso Caraca, aí, aí. Isso aí são satélites e tudo. Vai abrir a, a cor. Olha que bonita a imagem. 3.300 km por hora. Cara, é muito importante falando do lançamento momento. é igual o Sperm. <laughs> ah, do nosso jeitinho aqui, mano. Os comentaristas. Olha mano, o cara novo, tá apreensivo. Ele tá apreensivo, é, ah, Quem tá. que você conhece esse aqui? Conheço esse cara aí, é o famoso. Tim Todd. Eu vi que você conhece, ele é o famoso ele É, o, é, o Tim Todd, Tim Todd, <laughs> Tim Todd Ele chama. também fica igual você ele... Fica, fica gritando e tudo Dá pra ver que ele tá <laughs> aflito ali, ele tá feliz com o lançamento, né cara? É porque o lançamento hoje, tudo bem, importante pra caramba e tal Mas o mais legal é a gente esperar a hora do resgate né? É, isso que eu quero ver Nós vamos ver se vai dar certo o resgate do... Mano, eu tô impressionado com a velocidade. Ele só aumenta a velocidade. Só aumenta, 7 claro, é. Tem que aumentar até 27 mil, cara. Você tá diminuir a 27? velocidade. Não, mas tipo assim, por exemplo, e se ele ach... e se ele atingir Soltou. 27 mil quilômetros? Ó, ah, lá, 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 lá. Agora vai voltar. Esse pedaço aqui que vai ser resgatado, ó. Mano, mas, mas tem que. Esse aqui é o primeiro estágio, vai ser resgatado. Esse aqui é o segundo estágio que, que, que vai levar mira, o satélite pra obra. Tá como ele tá, como tá ele? Voltando, tá voltando, ó. Oh, tem que ter uma mira, Mas tá voltando rápido. Tá voltando também. rápido, tá caindo, despencando, né, cara? É queda livre. Um... Nossa, mano. <laughs> queda livre. E aqui é o segundo estágio, essa parte aqui vai chegar a 27 mil, que vai levar o, o satélite para órbita. E aquela parte lá é que o helicóptero vai buscar. Aqui, ah, ó, você vai acompanhando etapas, aqui, ó, né? vai passando a etapa. Agora o Fairing é a hora lá, Abriu a coifa, tá vendo a coifa indo embora? A coifa é aquele nariz do foguete, aonde ah. dentro estão os satélites. Ó, ela abre ó, os dois pedaços dela voando. Oh, mas tem que ter uma mira pra cair certinho perto, assim, né? É, tudo isso é bem calculado, cara. Caralho, é bem calculado. Mano. Tem que ter uma mira, assim. Às vezes cai uns pedaços numa praia, aqui no, no Maranhão, aqui no Brasil, cai vários pedaços de foguete. Nunca, não, já, já caiu em, em casa de alguém? Nunca caiu, cara. Nunca? Nunca. É porque é aquilo que eu falei, quando vai lançar eles criam uma área de exclusão. Então as pessoas ali estão preparadas e as bases de lançamento, você não constrói uma base, a não ser na China. Na China já caiu em casa, assim. Na China é um caso à parte. Depois, eu até a China casa, é né? muito grande, Tem né? muita a gente casa. entende. Na Mas... China o problema é que é muito grande, é muita gente morando lá. É. <laughs> Ô Sérgio, o que eu ia te perguntar é, por exemplo, assim, se o foguete ele atinge 27 mil quilômetros por hora, de uma... teoricamente perto ainda da superfície, isso é, isso é muito ruim, né? Ou não? É ruim, né? Que ele tem que atingir na, na altitude correta. Ah, isso que eu ia falar. É. Tem a altitude correta de cada quilômetro por hora? De cada coisa, exatamente. Caramba. Isso o é. que, que comanda isso? A quantidade de combustível que você coloca. Então, o, o foguete, você enche o tanque do foguete até a altura que você quer que ele fa, imprima aquela velocidade. Que isso, mano. 180 quilômetros já... de altitude. Isso. Olha que imagem isso. louca, tô, mano. Tá vendo aí, ó, a terra redondinha ali. Isso ó. eu tenho vontade. Eu, te, eu, eu tenho vontade de ver o, o planeta. De fora da órbita, assim, mas eu não tenho coragem de ir. Vontade eu também tenho, mas coragem... Falta coragem, né? Não, falta muito. coragem. Imagina, Sérgio, você poder ver com seus olhos isso aqui, cara. É. Essa, o planeta assim, cara. É legal pra caramba, mas realmente a coragem é o... Não dá. É o... Difícil, né? Mas eu, planeta... Não, assim, assim tá muito alto, mas você... <laughs> tá muito alto. Não, assim tá muito alto. Você paga... Hoje tem como você ir, né? Tem o ah, estu... um turismo espacial. Não vou. Então você paga aí 400 mil dólares... Que ah, é o ticket. Um milhão de reais. Você vai numa. Na, ou na nave do Jeff Bezos. Ou na nave do Richard Branson. Que é aquele aviãozinho que sobe até 80, 90 quilômetros. Aqui está muito, aqui está 200 e tanto já. Porque vai entrar em órbita. Aqui é ele voltando, ó. Aqui é o pedaço que está voltando ali é o pedaço que está indo. E. Existem voos, se vocês quiserem, lá na Rússia. Você faz voo num avião chamado MiG-29. Não voo, mano. Que ele, ele, ele sobe quase que na vertical. Nossa. E chega a mais ou menos uns 30 km de altura, você começa a ver a terra redonda e depois você volta no MiG-29 e ele pousa normalzinho. Tem que mandar os terraplanistas nesses negócios. É, a gente já, já <laughs> brincou disso aí. Porra. Eu, ó, Sérgio, eu cago na, na roupa pra ir fazer uma ponte aérea aqui no Rio de Janeiro, mano. Então somos dois, cara. Pelo amor de Deus, mano. A que isso, o avião deu uma despencadinha de meio de... segundo. Outro Eu já dia. fico doido também, ah, então nós estamos juntos nessa aí, viu? Estamos juntos demais, mano. E, ele, e esse aqui, ele vai chegar em quantos quilômetros altitude? Cara, esse aí, a Eu altura dele para... É altitude mesmo, ah. essa é a altitude dele para liberar o satélite. Daqui a pouco ele é uns 250. Quando cinquenta. Quando aquela, sair aquele papel alumínio ali, basicamente ele chegou na altura. Aquilo ali é o que? Um misto quente? Aquilo uma ali é, um, é a bateria dele. Ah, caralho. É a bateria dele que dá, que dá uma energia. Você já perdeu as piadas infame, viu? Mas é não, merda, não, é assim, dois... assim que é bom, cara. Dois merda. E aqui tá voltando, ó. Mas já tá com o paraquedas, esse não, aí? Não, o paraquedas vai abrir logo depois ali, ó. Tá chegando na hora, tá aqui. Vai abrir o paraquedas. Olha lá, a limite, ó. Main chute deployed. Isso. O que que isso significa? O paraquedas principal vai ser liberado. Ah, isso. Cara. Eu sabia. Kickstage separation. Kickstage é o, é o pedaço que. Porque o foguete, que o que ele é? Ele é um primeiro estágio que a gente chama que aí você está voltando. Uhum. A parte aquela, aquele conezinho que caiu e, em si, e o satélite está preso num pequeno pedacinho ali. Esse kickstage é esse pedacinho que leva ele até o final que da O Que onda. é Jetson. <coughs> Jetson é liberar. Ah, tá. Porque eu lembrei do, dos Jetsons. Né? Não, eu, mas não. Eu falei, será que tem a ver, <laughs> né? Porque era do espaço também. As famílias Jetson. O né? Jetson é liberar a coifa. Fairing. Faring Separation. Nossa, mas, mas, mas separando pra pensar é meio que rápido. É rápido todo pra esse caramba, processo, cara. É bem né? rápido, bem Ué, rápido. Faz 7 minutos que Exatamente. decolou, mano. Cara, é 15 minutos. Eu brinco, cara. 15 minutos o Elon Musk coloca 60 milhões de dólares no bolso, cara. Eu quero falar desse cara aqui <laughs> também, mano. Lógico esse... que, né? Ele até chegar onde ele chegou, mas é basicamente é isso mas mesmo. Mas quanto se gasta pra. Então, Sou o cara aqui, ele tá gastando... A empresa que tá dona do satélite, que tá lançando, uhum. tá pagando pra ele lançar. Ah... Quanto? Aqui, então, esses preços, na verdade, eles não liberam, né? A não ser que você vai lançar, o cara vai te falar quanto que é. Mas nesse foguete aqui, cara, não deve ser mais que 30 milhões de dólares, entendeu? É bem, bem menos, uns 10, 15 milhões. É caro, mano. É, é caro. É caro, mano. É caro. É caro. Olha lá, vai, vai, vai. Vamos ver se vai abrir o paraquedas, vamos ver se eles vão mostrar tudo direitinho ah, à Tem volta. que mostrar, pelo amor de Deus eu fiquei, eu fiquei angustiado aqui Então, essa empresa aí é uma das principais Empresas, tirando A SpaceX, né, que é conhecidíssima Essa aqui é uma outra empresa Que ela é muito avançada nesse lançamento De satélite Olha lá, já tá batendo 18 mil km por hora, ó. tá vendo? Nossa então, senhora daqui a pouco Aqui na é esquerdinha é o sol? Aqui na esquerdinha é o sol aparecendo, ó Isso mesmo Mano que vai coisa já. linda. 20 mano. mil, vai bater 20 mil. Na hora que bater 27 mil lá, você vai ver que vai desligar esse motor que vai ficar preto, ó. Sérgio, é muito grande, mano. É tudo muito grande. Ó. É tudo muito grande, ó. Caramba, é impressionante <laughs> isso, mano. É tudo muito grande mesmo. Qual que é o maior planeta do. Um o maior planeta é Júpiter. Júpiter, né? Ele tem, tipo, quantas vezes o tamanho da Terra? Cara, você a coloca ali, ó, tá voltando, ó. Ó, oh, tá perto, hein? Tá voltando. Ó, paraquedas, abriu já, ó. Paraquedas Abriu aqui, ó, o negócio paraquedas aqui, ó. É mesmo. Cara, Júpiter você coloca ali mil terras, né? Nossa, Júpiter mil? é muito grande. Júpiter é muito grande. Eu não sabia disso também, não, cara. Júpiter é grande mil pra caramba. Mil terras? Porra, o bagulho parece, meu Deus. Só aquela manchinha vermelha que a gente vê em Júpiter, só ali cabe uma terra de dentro. Só naquele negocinho ali. <laughs> Júpiter é o maior planeta que tem, mas mesmo assim não é nada perto do Sol, cara. Porque o sistema solar é assim: 99,5% de tudo que tem no sistema solar está no Sol. O resto é tudo resto, cara. Então nós somos um resto, entendeu? Se você pensar desse jeito, nas suas viagens lá, pensa. <risos> <risos> olha lá, vai atingir 26 mil. 26 mil só vai ver. Na hora que bater 27 ali, ó, vai, des vai desligar. Quer ver, ó? Presta atenção que vai desligar oh, já meu, já. É, isso ó. é muito rápido. Ó, passa um pouquinho e tal. Já já ele desliga. Não dá nem para pegar uma pestana na janela. Nessa hora você não ia querer estar tá pegando uma pestana. <laughs> e aqui ele né? voltando, hein? E aqui ele voltando. Desligou. Aí, desligou, tá vendo? 28.569. É isso aí. Entre 27 e 29 mil, tá certinho, tudo direitinho. Isso. Agora ali esquece porque atingiu aquela velocidade naquela altura, 200 e pouco, 220 quilômetros, quase. Tá tudo tranquilo, deu tudo certo. Tá. Agora a preocupação dos caras é aqui, ó. E... É voltar, vai recuperar. E aí, ó, tá, tá vindo aqui, ó, tá vendo? Todas as etapas aqui, ó. Caraca, é mó foda essas transmissões de, de, de lançamento. Cara, transmissão de lançamento é um negócio legal pra caramba. É isso que eu tô vendo, é tudo organizadinho, <laughs> é, tudo Você lá. faz isso muito no seu canal, Sérgio? Eu faço, cara. Eu faço bastante live de, de lançamento de foguete. Então provavelmente isso você é um estaria fazendo legal. hoje se não estivesse aqui? Estaria fazendo, mas tô fazendo aqui com vocês. é um isso aí, melhor. <risos> <risos> Teve algum lançamento seu que foi especial pra você? Foi um lançamento muito aguardado? Foi um lançamento que aconteceu algumas coisas que a galera pode voltar no seu canal e ver um que foi muito pode louco. voltar. Manhã de Natal, dia 25 de dezembro de 2021, o lançamento do James Webb. Tô até com a camiseta dele aqui, ó. Do Telescópio Espacial, que saiu aqui da Guiana. Um lançamento que a gente esperava há 25 anos, mais de 10 Nossa anos senhora. de atraso. De atraso foi 10 anos, tá? Beleza. De atraso. E ele foi lançado na manhã de Natal, 25 de dezembro, tá lá no canal. Foi legal pra caramba. 30 mil pessoas acompanhando comigo que na manhã isso? de Natal. Que isso! É, mas foi um negócio emocionante, cara. Porque era um negócio muito aguardado, cara. Muito aguardado mesmo. E aconteceu tudo certo. Foi tudo, tudo certinho, ele tá no espaço, tá lindo lá. E... Não, imagina 10 anos de, de dez atrás, anos né, ainda Dá merda, mano. Nossa, é isso? Nossa, pelo amor de Deus. E pode dar, né? Pode dar a qualquer momento. Porque lançamento, cara, é como eu falei, é uma bomba. Explodindo de forma controlada. E isso que eu ia falar? Mas o pessoal que faz lançamento fala assim: o lançamento ele tem tudo para dar errado. Tudo. Ele tem uma chance de dar certo. E a gente aposta sempre nessa chance. Que isso, é, <laughs> é tão, tipo assim, é tão menor a chance de dar certo do que de dar errado, mano. Tipo, o, o, o planeta, o universo, ele é, ele é muito instável, então, tipo, sei lá, agora que chegou em órbita, <laughs> pode acontecer qualquer coisa. Não. É bem estável. Ah, tá. Tá tranquilo. Então... tomar um. Não tromba, não. Isso aí é mapeado, monitorado, entendeu? Então, assim, tanto que eles até pararam de mostrar aquela parte lá. Chegou em órbita, chegou naquela velocidade, naquela altura. Vai ficar a mesma imagem lá. Vai ficar ali tal. Agora ele só anda um pouquinho mais e pronto. Mas a, as pá é igual. Ó, aqui vai estar, tá, aqui o paraquedas ah, tá lá, bonitão. Para Acho que vai ser recuperado mesmo, viu? É, é igual avião, né, cara? O avião, o problema não é pousar e decolar. O meio da viagem você vai ali sossegar. A não ser quando dá aquelas, ah, que né? Isso. <laughs> Eu tenho medo demais. Mas o problema <laughs> é na, na decolagem no pouso. Então o lançamento de foguete é mais ou menos a mesma coisa. Depois que ele passa por uma etapa ali. Aí é. Já era. Já é tranquilo. Uma coisa que eu tava vendo também nesses meus maluquices de ver: tem um planeta que é de diamante, chove diamante, alguma coisa assim. Tem isso? O que, que é esse aí? É o, qual que é esse aí? Netuno. Netuno, Netuno. chove diamante. Chove diamante, cara. E aí eu fiquei pensando, né? Mas só que ah. lógico, é muito longe, é, não tem nada a ver. Mas eu falava: imagina se a galera chegasse no nível de conseguir explorar essa parada. É o mesmo diamante daqui? Meu. Cara, isso aí é uma coisa bem legal. O pessoal fala assim, igual você falou, né? Ah, mas a água é a mesma e tal. Porque os elementos químicos é, são é, né? sempre os mesmos, cara. O que, que é diamante? Diamante é o carbono. O elemento carbono, sabe o grafite que você Sim. escreve? Aquilo ali é carbono. O diamante é aquele mesmo elemento. Qual que é a diferença? O diamante ele é colocado numa pressão muito grande. Então quando você pega o carbono, e pressiona ele muito, ele vai mudando a estrutura dele. Então ele vira grafite, num certo momento o pessoal vai lá e tira. Tem as minas de grafite para fazer lápis, para lapiseira, para fazer um monte de coisa que a gente usa em grafite hoje. Tem carro, né, que tem, que tem coisa de grafite, moto que tem que verdade. tem coisa de grafite, tudo. Então, um grafite, por quê? Porque o grafite ele é leve e é muito resistente. E jogou muito no São Paulo, né? E jogou muito no São Paulo, exatamente. <laughs> Gordinho, mano. É isso. Mano, ele falando do grafite é só vinha ou. vinha a imagem na dele, né? Então, dele, na minha cabeça. E, e aí, quando você pressiona mais ainda, vira diamante. Diamante, qual que é a característica principal dele? A resistência dele. Tanto que a gente usa ele em broca de furar petróleo. Isso que a falar... broca é de diamante. Eu já vi um cara, acho que um vídeo no YouTube, que o cara pega um diamante assim e sem muito esforço ele racha uma telinha Sim. de vidro assim, mano. Não, esse negócio alto forno, co coisa que corta metal, corta vidro, é tudo com broca de diamante ou ponta de diamante. Então diamante. O pré-sal também é alguma coisa assim, eu já vi falar. Então, pra furar o é. pré-sal a gente usa broca de diamante. As brocas isso. são diamante. Só que não é diamante natural é diamante sintético. A gente faz o diamante no laboratório. Porque é só pegar o carbono e pressionar ele muito. Alta pressão, temperatura certa, ele vira diamante. Mas então, não é o mesmo o diamante que, que tá isso. no, é o mesmo diamante que, é que tá o no mesmo cordão. É o mesmo diamante, cara. Mas como que você falou que ele é mais sintético? Como assim? Não entendi. É sintético, você faz ele no laboratório. Ah, lá, Agora. Ah lá, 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 lá. lá, o paraquedas, ó. Ah lá, o foguete, ó, voltando, ó. ó, ó, ó o cara gritando. É. Aqui. O pai, mas pegou? Vamos ver onde que tá aqui. Vai pegar, né? Se não pegou, vai pegar o helicóptero. Essa é a e visão do helicóptero? Ele. É. Não, acho que essa é a visão do, do, do pedaço, não, aqui. Que tá um não, pedaço aqui. Tá o tá o foguete ali, ó. ó. Ó, o foguete aqui, ó. Ó, oh, mano, que doideira. Mano, isso. Que, que coisa foda, mano. Tá voltando, é 15 minutinhos, ó. Isso, olha lá. O pessoal olha comemorando, ó, Deu comemorando certo, ó. achou o foguete. Ó. Deu certo. Ô, Alex, volta um pouquinho pra ver. Que não, acho que não perdeu o um momento. Depois volta no ao vivo de novo. Ixi, de, aí fodeu. Volta um detalhe, um detalhe, um detalhe Ó, tava aqui. Aí, aqui, ó. Isso aqui é o negócio do helicóptero. Porque o helicóptero ele vem com aquele, com o negócio pendurado. O foguete tá descendo aqui. E o helicóptero com o negócio pendurado aqui. Aí, ele pesca. Pesca mesmo no ar, cara. Mano. É uma maneira diferente. Aí quando pescou, parou, tá vendo? Olha lá, pescou. Aí o foguete tá pescado. Agora o que, que o helicóptero vai fazer? Vai pousar e vai deixar o foguete bonitinho. Aí, ó. Foi isso mesmo. Que isso, cara. Então deu tudo certo mesmo. O helicóptero passou. Com um gancho e pescou o foguete, voltando. Que louco, mano. Que louco ver isso aí, ó, Show de bola! Tomar então que dê tudo certo para gastar mais dinheiro, né? Vai tá aí, ó! Já deu ó! Ah, então, essa coisa que eu tô falando, esse planeta de diamante é impossível ir, ah, ir para esse planeta, né? Cara, impossível não é, né? Que eu vi Porque... que é muito longe, não é muito é longe. Netuno é o, é o último planeta, né, do, do sistema solar. É, agora, será que a gente conseguiria explorar o diamante que tá lá? Essa é uma outra questão. e até o planeta é uma coisa. Explorar esse diamante é outra coisa, entendeu? Entendi. É, o que, é que acontece aí Netuno? Netuno tem esse elemento carbono ali na atmosfera. Ah, agora pode tirar, cara, porque agora vai ficar ele falando aí. Que ali, ó, já tá vendo? Já deu, já até mudou lá, ó. É... É... Fora, obrigado por ter avisado Não, a gente disso. É isso, aqui. cara. Eu que agradeço aí pela oportunidade de ter mostrado tá aqui o seu público. Oh, Caralho. <laughs> Então, é, Netuno, no núcleo dele, perto lá do, do fundinho dele, por conta da pressão, temperatura e tal, o carbono vira diamante. Então a gente brinca que tem chuva de diamante mesmo. É, eu vi, eu vi sobre o Netuno, eu fiquei fascinado. Eu falei, caralho, imagina no futuro. É, as, as, é, não só o Elon Musk, mas vários bilionários querendo brigar. Não, querendo comprar. Será que vai existir essa parada? Não, o planeta é meu. Existe uma polícia lá que cuida disso? <laughs> Boa pergunta, então, cara. Exatamente. Quem é que comanda, por exemplo, a Lua, né? É, a gente pode chegar lá zona. na Lua, a Lua é de quem? Então, aí são, é mais ou menos o que comanda a Antártica, né? Eu não sei se você sabe que na Antártica tem um acordo internacional né, de exploração da Antártica. Então, os países, todos eles, Podem. têm direito a ir lá explorar e tal. Então, na, como na Lua, né? A gente nunca, nunca teve isso, a gente nunca foi, na verdade, nesse nível. Os Estados Unidos pousou ali e tal, mas nós nunca fomos nesse nível. Mas já tem gente preocupada nisso em fazer hoje. O que eles tentam fazer é algo parecido que é, que é com a Antártica. Entendi. Vamos ver isso vai funcionar. E com Marte, que tem o lance de colonizar Marte, que falam que daqui, sei lá, não sei daqui quantos anos já vai ter mais de milhões, milhares de pessoas morando lá. Isso vai acontecer mesmo, Sérgio? Para mim? para é? mim não vai eu também acho para é mim também difícil. não para mim não vai cara mas <laughs> o meu ano é por pura eu também acho que não é imagina difícil. a galera andando com as roupas de doida lá <laughs> vivendo numa vida muito estranha mano não vai ser igual aqui na terra é outro estilo não. de vida totalmente outro cara totalmente e quem que vai se outro. adaptar com isso só se uma criança for pra lá desde que dá para asfaltar né? Marte, não sei lá, mano. Levando aqui da Terra, né? É, da dá dá recapiada, é... porque mano. Plantação, por exemplo. É, aí só se colocar numa estufa. É, ah, o que Deus. acontece com Marte, né? Marte é a ideia do Elon Musk, né? O na verdade é um sonho dele. Ir para Marte e colonizar Marte. Por quê? Eu não sei se já viram as palestras dele, mas ele fala o seguinte, né? Ele fala que a vida na Terra ela está constantemente ameaçada. Então, eu supor, por exemplo, está tendo uma guerra agora lá na Ucrânia com a Rússia. né? A TV russa, esse final de semana, colocou um mapinha falando assim: galera, esse aqui é o alcance dos nossos mísseis nucleares. Em, em 200 segundos, que é 3 minutos mais ou menos. Um míssil nuclear cai em Londres. Os caras mostraram isso na televisão estatal ah, russa. Mítico, mano, entendeu? Mano. mano, se os caras quiserem em três é, minutos, é, eles acabam acaba com o mundo, com... mano. Então, é isso aí. Uma terra fácil. É, exatamente. Então, a gente pode se autodestruir por conta de guerra. Tem a tal da mudança climática. Tem várias coisas. O, o, com esse, vamos dizer, com essa desculpa, o Elon Musk fala o seguinte, cara, a única maneira da gente sobreviver no universo. É a gente pegar a nossa raça humana e mudar ela para outro planeta. Então, mudar ela para Marte, por exemplo. Mano, que doideira. E essa é isso. a desculpa. E essa, essa é o, o. Ele começa sempre falando desse jeito. É a mesma coisa, cara. Há pelo menos uns 15 anos ele fala sempre a mesma coisa. Não, então a gente. É que a gente conhece. Eu, pelo menos, conheci ele mais agora, nesses últimos anos, né? Mas então ele tá nessa tese dele. Há muito tempo. Há muito tempo. Então, tudo que ele fez. Na vida dele foi para um dia ir para Marte e, co e a ideia dele, tanto que nas apresentações dele ele coloca uma cidade em Marte, cara, a cidade marciana lá, bonitinha. E ele coloca numa boa, cara, ele não tá nem aí o pessoal, não tá nem aí para ele vai ser daquele jeito. Ele não age como se fosse algo tipo não, fora da caixinha. Ele é, não, de jeito nenhum. Tanto que se você fala isso para ele ele fala, cara. Mas é, a gente tem que pensar assim. Se a gente não pode, se a gente pensar que nós vamos ficar aqui para sempre e tal, acabou, cara. A gente tem que pensar fora da caixa mesmo. Essa é a ideia dele. E então, voltando, né? A ideia dele é levar a humanidade para Marte. Mano. Essa é a ideia. A gente uhum. tava assistindo umas coisas dele, a no gente, final é, de a gente esse final de semana, sábado, a gente pegou e maratonou. Uns 4, 5, 6 vídeos sobre o Elon Musk, assim, cada um de 40 minutos. Mas na Netflix lá? Onde foi, me no te... YouTube. Era um canal Uns bem canais. bacana mostrando sobre, tipo assim, o que ele quer fazer. E até, tipo, tem o lance dele que ele quer derrubar a Apple com os celulares dele. Que ele quer criar. Aí eu fiquei, mano, o cara já criou o carro. Aí tem um negócio... Da, dos foguetes. Aí, se ele lançar o celular e der é muito certo. Eu, falei, Vixe. eu, eu tava olhando e falei. assim: -pare par Parece que é um plano de dominar o mundo ali, não é? Meio que isso. <laughs> é, ou a gente não. sentiu isso um pouco. Então, mas eu acho que talvez seja um plano mesmo de mandar a galera pra outro mundo, dominar outro mundo. Entendeu? Porque, ó, <coughs> se você pegar, ele tem a Tesla, depois ele tá com o celular, ele tá com a internet que ele tá fazendo pro satélite que vai liberar pro mundo inteiro. Ele tá. Com... Já tá funcionando. Aqui no Brasil já tem uma galera com a internet funcionando, cara. E é boa pra caramba. Cara, é, é boa. Eu tô com o plano de. Talvez na próxima semana eu vou fazer o Sem Sem Fim o podcast via Starlink. Ah, que louco! Vamos ver se vai no... dar certo. Vai dar, vai dar Nossa. Vamos ver se vai dar certo. Estamos tô, tô, tô trabalhando pra isso aí pra tentar. Mas a internet dele já tá disponível no Brasil. Você já compra antena, já põe na sua casa e tá beleza. Pelas velocidades que o pessoal tá mostrando aí, ela tá batendo fibra. Entendeu? Caraca. Tá, tá batendo a fibra. Tá fazendo. O cara vai destruir todos os monopólios, <coughs> mano. Tá vai. fazendo download em 300, tá fazendo upload em 100 ou mais, entendeu? E tá muito melhor que muitas fibras por aí. E o único problema é o preço. Quanto que é? Então, aí a antena tá carinha. Se você pegar ali o preço total de tudo, bate na casa dos 11 mil, entendeu? Uhum. Caramba. E a conta que faz tá uma chegando... instalação, é. 11 mil. Você não instala nada, você recebe a caixa, a caixa vem tudo, a antena, o modem e tudo. Tá. Entendeu? Com aquilo ali você pode viajar. Ah, você vai para o seu sítio, você vai pra, pra praia. E você volta sua internet. Nossa, tá, eu tô dentro de uma aeronave, tô dentro de um avião. Funciona? Já chego na coisa do avião. Tá bom. Aí o que, que acontece? Vou... E a conta tá chegando meio salgada, porque o governo brasileiro tá colocando muito imposto. Então a conta tá batendo aí uns 800 pau, mil, depende do quanto que a pessoa usou. Então assim. Ela tem, ela funciona, mas ainda não é um negócio, vamos dizer, popular. Tá, não né? é popular. Não vai, não vai, mas já tem uma galera que tá usando. Eu achei a instalação muito longe do popular, né? Muito longe. Mas o lance de, de sei lá, se ela bater fibra, se for realmente bem eficiente, pagar 800 reais, <laughs> mil reais, eu não vejo, não vejo gente correndo de pagar isso eu aí. Pagaria. Não. Tanto eu pagaria. Eu também pagaria. Tanto que. O que eu estou falando é, de, é da Starlink funcionando dentro de São Paulo em Campinas. Tá. Ela não foi feita para isso, só para lembrar. Ela foi feita para você levar lá para sua fazenda no meio do Mato Grosso, aonde não tem nada. Você tem um gerador, você liga o modem no gerador, coloca a anteninha ali do lado de fora, ela sozinha procura o satélite, faz tudo e você está com a internet para o meio da Amazônia. Ela foi feita para esses lugares, lugares remotos. Nós, quem, hoje, quem tem condição de comprar é só quem mora em grande cidade. Sim. Então esses testes que nós estamos falando é em grandes cidades. Que, tudo bem. Aí você pode falar assim: "Ah, mas a minha, sei lá, claro, ela bate 500". Beleza, cara, porque como eu falei, ela não foi feita para bater é, a fibra. Você tá dentro da casa. Você tá né? dentro da sua casa e tal. Mas você vai viajar? Você leva a sua internet com você, cara. Isso é louco. Entendeu? Ah, vou para não sei aonde. Ah, vou para um hotel fazenda e é lá o sinal é ruim. O cara leva a internet com ele, põe ali a anteninha, acabou, é uma antena, eu tomo uma caixa de pizza, cara. A pizza é uma mesinha de centro. Vamos fazer o pode para da Antártida? Pode? Pode. Tá onde pode você quiser, parar. cara. E é uma dúvida que eu queria tirar com você, não sei se você. Tá... Porra, você fala de, de várias coisas, mas tava rolo, tá, rolou uma parada que o Elon Musk ele comprou o Twitter e todo mundo foi teve uma galera que foi contra e aquela aquela briga falando assim mano não pode deixar o bilionário comprar essas coisas porque vai ficar uma guerra de bilionário vai dar merda no é que era do mundo. meu voo Twitter né? é tipo isso mas isso, isso é realmente perigoso os bilionários começarem a, a comprar as coisas existe uma regra né, que não pode deixar porque realmente um cara como Elon Musk se ele quiser ele compra a porra toda sabe e, e como que você vê essa parada dele comprando Twitter, de bilionários tendo esses grandes, comprando essas grandes paradas? Beleza. Só antes, vamos falar do, o, o Igão perguntou do, no avião, né? É. Tem duas companhias aéreas no mundo que já assinaram com a Starlink, tá? Uma coreana e a outra eu esqueci, uma americana. Então os caras em avião, hoje, dependendo da companhia aérea, o cara vai estar tá usando Starlink, já rola. Então isso aí é maravilha, legal pra caramba. Maravilha, é maravilha. Cara, bilionários, né? Esse é um tema polêmico pra caramba. É, vamos lá, eu vou dar a minha opinião, como eu dou em todo lugar, sobre o, o Elon Musk e toda essa questão dele. Eu, particularmente, cara, não estou nem aí pro que ele faz na vida pessoal dele, entendeu? Ele já casou três, quatro vezes, ele tem lá não sei quantos filhos, ele já brigou com a esposa. Ele, cara, eu não tô nem aí. Cara. O nome do filho dele parece um código de barra. É o último, né? Com a, com a Grimes, que é aquela cantora famosa. O filho dele é um código, entendeu? E aí agora descobriram uma outra filha que ele nunca falou, entendeu? Por que, que ele escondeu a filha? Não estou, eu não estou nem aí para isso, Mas cara. Mas eu ficaria puto se eu fosse filho dele. Todo mundo, ah, vamos zoar você, John né? Herbis, vamos zoar você. X043. Ó, no primeiro casamento dele ele teve um gêmeos, depois ele teve trigêmeos. Nossa! Eu... É. é o esperma de ouro ali. <laughs> aí eu já falo Ah, tá vendo? Então não é ele, entendeu? É coisa feita em laboratório e tal. Cara, eu não tô nem aí pra isso, cara. Entendeu? Dele. Você não se importa, cara. Eu a vida não me importo, dele. cara. E ah, porque ele é um patrão, filho da mãe. Ele pede pro funcionário trabalhar sábado, duas horas da manhã. Cara, se for assim, cara, eu tive chefe que me acordava domingo, duas horas da manhã. E daí, ele é filho da mãe. Cara, ele é dono de uma empresa. Ele quer todo mundo naquele ritmo dele. Ah, porque ele não liga para a lei de não sei o quê. Agora lá na China parece que ele fechou uma, uma fábrica dele, colocou todo mundo lá dentro para trabalhar direto e tal, não sei o quê. E aí o pessoal pega nisso. Cara, se você for ver bem, cara, basicamente as empresas são assim, cara. Eu já trabalhei em várias, meu chefe me ligava duas horas da manhã. Cara, e daí? Eu vou fazer o quê? Eu vou mandar ele se ferrar? Não vou, entendeu? Então, é, esse lado dele, cara... O pessoal me detona por causa disso. Eu não tô nem aí, cara. Porque eu realmente eu não ligo. Entendeu? É, eu vejo lá do inovador dele. Uhum. A inovação que ele fez. Então, cara, há muitas décadas o ser humano tinha vontade de fazer um carro elétrico. Isso aí não é de agora, é de muito tempo. Verdade. Nunca ninguém conseguiu. Governos, empresas gigantescas. O cara foi lá. Foi ele que fez? Não, não foi ele que fez. Mas ele. Propôs ou viabilizou, né? viabilizou que tudo acontecesse para fazer e tá aí, tudo bem. É um carro, você pode falar, não, mas lá nos Estados Unidos acho que tem Tesla de 20 pau, entendeu? 30 mil. Lógico, não é um, um X, né? Um Model X que custa 600, 300 mil, 200 mil dólares, mas mesmo assim é um carro, é um carro elétrico, cara, totalmente elétrico. Coisa que o mundo tentou fazer isso durante muitas décadas. É... Foguete, cara, ele revolucionou esse negócio, cara. ele revolucionou. Ele faz um foguete decolar sozinho, volta sozinho, pousa numa balsa no meio do mar. A balsa tá sozinha lá, não tem ninguém pilotando ela. Ah. O foguete pousa em cima dela e a balsa vem sozinha pro porto trazendo o foguete. Caralho! Lançamento de foguete antes do Elon Musk custava na casa dos 300, 400 milhões de dólares. Ele caiu, o primeiro lançamento que você faz, se não é um foguete que, vai, que, que nunca foi usado, a primeira vez. Já custa 90 milhões. Tá. Se você lançar satélite num foguete que ele já usou, isso cai para 30 milhões. Era 400. Cai para 30, cara. 10%. Isso é uma coisa absurda, cara. Isso proporcionou o quê? Que a Federal de Santa Catarina lançasse satélite. Que a UNB aqui no Brasil lançasse satélite. Não, ela nunca ia lançar, cara. Nunca ia lançar. Uma universidade ela não teria condição de pagar 400 milhões. Mesmo que dividisse ali, entre outros lançamentos, entre outras cargas. Não ia ter, então ele revolucionou esse negócio, cara. Ele revolucionou, porque querendo ou não, cara, pode ser o que for, que não sei o que, não tô nem aí, cara. Ele revolucionou, eu te ele revolucionou esse negócio todo, entendeu? Todo. Tanto que acabamos de ver aqui uma empresa que o que que ela apostou, o que, que ela fez em recuperar o foguete, porque ela viu e todo mundo tá vendo que é isso é que vai dar certo, cara. Pega o um avião, se você fosse do Rio para São Paulo. Oh, de São Paulo para o Rio, né? Chegasse lá, o avião tivesse ser todo desmontado e construir outro avião para você voltar. Imagina o custo que não ia ser esse negócio. Então, o Elon Musk tem essa linha toda aí. É, o caso dele com o Twitter, né, cara? Ele, ele defende muito a tal da liberdade de expressão, né? Mas eu não sei se todo mundo já viu uma frase muito legal dele sobre liberdade de expressão, cara. Porque o pessoal fala assim: ah, liberdade de expressão é a galera sair falando o que quer e tal. Ele fala assim: cara, não é bem isso. Liberdade de expressão é o seguinte: é você deixar quem você não gosta falar algo para você que você não concorda. Isso é que é liberdade, cara. Ou seja, todo mundo tem voz, cara. Entendeu? Então, ah, o, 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 eu sei que o Igão é corintiano, mas eu sou palmeirense. Cara, ele pode vir zoar o, Palme o, o Palmeiras, eu posso ir zoar o Corinthians, outro pode ir. Isso é liberdade de expressão, cara. Imagina se a gente vier no mundo. Não, aqui é só corintiano que vai ter, cara. Entendeu? Nossa, eu não, não aceito. Dá. Eu não aceito a opinião de outro time de futebol, entendeu? Isso aí você pode levar para qualquer área. Então, o lance dele com a liberdade de expressão que ele quer colocar no Twitter é essa: é, ele comprar o Twitter. Cara, são empresas. Ele foi lá e ofereceu. Os caras venderam? Você vai falar o quê? Ofereceu 44 bilhões de dólares. Nossa. O board do Twitter ali reuniu. E falou assim, cara, 44 bi de dólares? Estamos vendendo, cara. Nossa. O fundador. Por duas traquinas hoje. Tava... É, então. O fundador do Twitter chama Jack Dorsey. Ele. O que, que ele falou? Cara, é excelente isso que ele tá fazendo. Entendeu? Ele vai, ele prometeu, olha só que coisa legal. Abrir o algoritmo do Twitter. Abrir. Deixar o algoritmo open source. Ou seja, nós vamos saber, cara. Quando você posta lá no Twitter. Como que é o caminho que, que a sua mensagem faz? Por que, que não é todo mundo que vê? Como que esse negócio é alcance? Então, ele prometeu abrir isso. Caralho. E isso uma é coisa muito... que é uma dúvida para todo mundo. Né? Pra Os algoritmos tudo. das redes Como sociais. que funcionam, né, cara? É Sim. uma caixa preta. Então, isso aí pode acontecer o seguinte. Será que isso não pode pressionar outras redes? Não, vai não. Quer a dizer, com certeza vai. um YouTube da vida, um Facebook, um TikTok... Se é TikTok, se bem que é mais difícil que é chinês, né? Mas, mas tudo bem. Mas pode pressionar de alguma forma. Entendeu? Outra coisa que ele quer fazer, o tal do verificado, né? Que tem a, a briguinha lá. Ele quer verificar todo mundo, cara. Se o cara se provar que é ser humano e não bot, né? verificar. Eu analisando... E aí acabou. Coloca todo tipo, coloca todo mundo no mesmo nível, porque A... hoje tem meia que hierarquia, Sim, tem, né? Tem, tem. E, e analisa... vira uma treta e tudo, hora, né? Foi. E analisando legalmente esse lance de verificar todo mundo é como se você fizesse um cadastro de todo mundo, de, tipo assim, ó, sei lá, o Thiago Marx é essa pessoa que falou isso aqui, então ele é responsável por isso aqui. E tipo, e não ficar querendo ou não? Eu acho que diminuiria um lance de hate que acontece muito que tipo assim mano às vezes você pega uma pessoa lá que é um desenho do de um anime te engano você com um nome de código que Exatamente. você não consegue localizar a pessoa entendeu Exatamente. talvez isso aí seria muito bom. pode ser pode ajudar então assim cara eu particularmente minha opinião cara é para mim tá tudo ótimo ah teve uma galera que ficou revoltada mas antes de quem que era o Twitter cara de outro bilionário de outro de outros né porque na verdade o Twitter antes ele era um, um board que a gente chama né então não era uma pessoa só que definia. E por isso que teve que colocar a regra. Tá. Porque acontece é o seguinte. Ah, vai lá a, a água. Eu quero patrocinar. Ah, mas tem lá pô, o Igão tá falando mal do, do Palmeiras, cara. Então não vai dar. Ah, é? Não vai dar? Não, pode deixar, cara. Vamos aqui, ó, restringimos aqui falar mal do Palmeiras, entendeu? E aí eles decidem entre eles, ah, beleza, beleza. Então a água vai lá e começa a patrocinar os caras, entendeu? Sendo de um cara só, não tem isso, cara. Porque não tem, cara. É meu. Entendeu? É meu. Então se é meu, vou, cara, os caras podem Faz falar que o que quiser. quiser. Você não quer patrocinar? Problema é seu, cara. Entendeu? É a sua marca que não vai estar aparecendo para não sei quantos milhões de usuários, porque eu não tô nem aí para isso mais, entendeu? Então eu só vejo coisa boa, cara. E essa verificação, por exemplo, a pessoa que tá no Twitter, ela vai ter que colocar o CPF, essas coisas assim, por exemplo. Pra... Então vamos eu ver, que selo, hum, mano. vamos ver o que vai fazer. Uma coisa importante falar, cara, ele ainda não fez nada, tá? Ele ainda não fez, acho que ele nem sentou lá na cadeira do Twitter aí. Ele só ainda. fez o Pix. Ele só fez o Pix, só passou <laughs> o Pix, é isso mesmo. Só fez o Pix, só foi terça-feira passada. Ele não fez nada ainda. Tudo que a gente fala é meio coisa que ele falou que ia fazer, né? E especulações de como que isso pode acontecer. Mas, cara, eu cara, acho bom, eu gosto do Elon Musk pra caramba. A galera me eu xinga, acho ele hora, eu cara, acho ele é muito, muito por conta disso, entendeu? pode xingar, tô nem aí também. Então, eu gosto dele porque ino... tem que separar a pessoa da realização dela, cara. E as realizações dele, cara, não tem como, cara, não tem como. Mesmo que você traz uma pessoa aqui que odeie bilionário, cara, não tem. E outra coisa, cara, é só bilionário que pode fazer isso. Por quê? Um foguete, cara. Quantos foguetes? O Elon Musk explodiu, cara. Até o primeiro dar certo. Quantos? Hum. Muitos, cara. Foram anos explodindo foguete. As únicas pessoas que têm condição de fazer isso são ou é um governo, um governo tem, tipo a NASA da vida, aí ela tem condição de fazer isso, ou é um cara que tenha muita grana para poder explodir foguete até dar certo. Aconselho todo mundo a assistir. Tem um documentário super recente dele na Netflix, chama Return to Space. Retorno ao Espaço. É muito legal porque conta todo o início da SpaceX, uma história Nossa, que pouca que gente foda. conhece. A trajetória, a trajetória. Não, chegar em casa eu vou ver. Veja, ver. cara, é muito legal porque o engenheiro que os primeiros foguetes que explodiram, o engenheiro que desenhava, ele dá entrevista, entendeu? E ele conta a tensão que era e tudo, até o dia que eles conseguiram fazer o primeiro voar, entendeu? Isso faz muito tempo, cara. Então conta toda a história dele, toda a história dele. Aí o pessoal fala assim: Poxa, não sei quantos milhões de pessoas morrendo de fome. Sim. E você preocupado em lançar satélite. Aí tem um outro documentário dele na Netflix, chama Inspiration 4, que é sobre a missão que foi lançada o ano passado, de um outro bilionário também. Um cara resolveu comprar os quatro assentos da nave do Elon Musk. Pagou lá 100 milhões de dólares. Nossa. 20 milhões em cada assento. E o cara é bilionário, isso aí não é nada para ele. E eles foram um grupo de quatro pessoas que não são astronautas nem nada ficaram deram a volta na Terra durante três dias a Netflix Mano fez é louco. legal pra caramba chama Inspiration Forte, tá na Netflix também são acho que quatro ou cinco capítulos e no primeiro capítulo perguntam isso para ele mas e aí cara e você que e os milhões de pessoas morrendo de fome e tal ele fala assim cara eu e todo mundo a gente já gasta 99% da nossa grana aqui na Terra fazendo coisa aqui, gerando emprego aqui. Eu só gasto, deixa eu gastar 1% do meu dinheiro para fazer isso. Esse dinheiro que eu tô gastando para mandar coisa pro espaço que ajuda muita gente de várias formas, não vai fazer falta para matar a fome aqui na Terra. Tanto que ele já falou para a ONU, cara. Me traz aqui quanto você precisa para acabar com a fome. A ONU falou que era casa de 6 bilhões de dólares acaba com a fome na Terra. Ele falou: "Me traz 6 bi acaba é. com a fome da... E ele comprou o Twitter por 44. 40... Então ele. Não, ele falou, ele falou pra ONU: você me traz aqui, cara. Eu, com tanto que você, me mostra direitinho pra onde foi a grana. Ah, foi tantos milhões pro Sudão, foi tantos milhões pro Butão, foi tantos milhões pra Miyamar. Os caras ficaram quietos. Por quê? Não é grana, cara. Tem interesse envolvido nisso aí. Ele, ele só meio que fez os caras se exporem nessa, nessa situação. Entendeu? Ah, que bom, né? Porque então tem tudo a galera isso. Deve pesar nele demais, é, cara. A Eu... coisa que mais pergunta para ele é isso: cara, você aí gastando não sei quantos milhões para ir para o espaço e não sei quantas pessoas morrendo de fome. Cara, que dá, dá para se entender também. A pessoa que se revolta com isso, mas a cara já respondeu exatamente. Mas dá por quê? Porque falta a pessoa entender, cara, que ele tá lançando coisa no espaço. Todo mundo tá lançando isso aqui que aconteceu que nós vimos hoje, tudo isso. Cara, vai gerar inovações que vão fazer parte da nossa vida. Entendeu? Vão fazer parte da nossa vida. Talvez daqui um tempo, o carro que você está andando, ele está economizando combustível porque um cara desses pensou, gastou a grana dele para fazer o foguete dele voar desse jeito. E aquela inovação que ele fez ali, hoje está no seu carro, hoje está na sua casa. Ah, o lance Entendeu? da gente tá aqui, né, comunicando com o microfone. Exatamente, o do computador, essas coisas. Todas essas coisas vêm da onde? Vêm disso, cara. E, então... Mas existem outros bilionários igual a ele? Existem. O oh, Jeff Bezos é um outro o, cara. O, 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 o do Facebook lá. O Zuckerberg. Mark. Esses o Zuckerberg bilionários que é realmente gostam outro... de dominar a cena. Existe uma batalha entre eles, cara, existe, de quem é o mais foda uma, lá. Meio uma treta entre eles, né, cara? Eu, eu sei que o Zuckerberg e o eu, eu, uh, Elon Musk. Não... É, esses caras. Ah, bem, o Zuckerberg e o Elon Musk até agora não estavam se bicando, mas agora os dois são donos de redes sociais, né? Um é dono do Face e um é dono do Twitter. Pode ser que agora eles comecem a se bicar. O Jeff Bezos também, cara, tem muita. O dono da Amazon, né? O Jeff Bezos, porque ele sabe do dono da, dono da Amazon. Carecão. O carecão. Também, cara, ele faz muita. Ah, ah, porque ele é um filho da mãe, porque tem não sei quantos milhões de empregados lá na Amazon, agora que estão querendo criar até um sindicato por conta da, do negócio que ele explora, né? De... Cara, mas isso aí, assim, será que ele explora? Ah, parece que sim. Mas como que a gente sabe? Ah, porque o cara que foi demitido vazou um e-mail deles, entendeu? Pô, mas aí, cara, o cara foi demitido. Você acha que o cara também não tá puto da puto vida e vai vazar um e-mail do, do cara xingando. Eu queria falar mais um pouquinho, Sérgio, sobre o lance que você falou que é muito importante que a galera que critica, né? Falou do lance de matar, matar a fome do, do mundo inteiro. Aí a gente falou de interesses, né? E tipo assim, a galera não quer, tipo, não vai pegar essa grana e distribuir ou matar a fome porque, tipo assim... Um vai querer, como é como eu não sei explicar isso de uma forma mais coerente, mas é como se não, não a gente não quer fazer isso porque a gente quer receber um dinheiro, como sim exatamente mas so, é, é isso é mesmo. Torcidas, é né? isso mesmo, é porque o, o, que ele, o que ele colocou quando ele falou isso, cara, foi, foi meio falar assim: o problema não é dinheiro, cara, entendeu? Dinheiro não só eu tenho, várias pessoas têm e o mundo teria dinheiro para matar a fome. Mas não mata a fome porque tem muito interesse envolvido nisso aí e vocês não querem expor esse interesse, entendeu? Então tem coisa que esses paizinhos aí, pode ter alguma coisa, algum domínio ali, alguma coisa. O cara tem interesse em manter aquela galera ali daquele jeito, naquela situação, entendeu? Não interessa, talvez, para não sei quem aí, é ir lá e matar a fome daquela galera porque a questão não é grana, entendeu? E assisti... ele mostrou que a questão não é a grana, a Sim. grana ele dá. Só que ele falou, eu quero a nota. Tá. Eu quero que você traga direitinho aonde você gastou tanto essa grana. Tanto é, é, foi pra família tanto tal, tanto foi pra família tal. Tanto foi pra país, <laughs> tanto isso aqui, ó. Esse país aqui, miserável, não sei quanto de mortalidade, nós colocamos não sei quantos bilhões ali para recuperar aquele povo. Se você me trouxer isso, cara, a grana é de vocês. Entendeu? Mas não traz, porque tem coisa. Deve ah, ter... Eu assistindo esse, esse, esses vídeos com, com, com o Mítico, eu falei assim, Mítico, mas se tudo isso der certo, mano. Vai que ele é um malfeitor, né? Não sabe? Não, porque tem ele vai gente, ter tem o controle... um que falou, ele é um anticristo, ó. <laughs> ah, não, não tanto. tem. Então, tem um o pessoal tanto. que fala. Por quê? Não, tem, um, tem um gente que fala que ele é um anticristo. Não, cara, tem muita gente que odeia, por quê? Tem muita gente que fala, ah, bilionário Uf. não deveria existir, porque isso é uma falha do sistema. Tem um cara com tanta grana assim, nós tudo fodido, entendeu? Sim. A grana... Cara, aí entra numa questão, que que eu nem gosto de entrar, entendeu? Nesse papo aí das caras. Que nem não se pertence. Né? É, então, é. nem pertence. Cara, o cara é... Da onde que veio a grana dele? Veio da família dele? Cara, eu vou fazer o quê, cara? Eu vou ficar ali no, no Twitter todo dia xingando ele porque ele tem aquela grana e eu não tenho. Cara, que ele tenha grana, que ele use dessa maneira e que ele gere inovações que daqui a uns anos eu posso usar, cara. Pra mim, tá tá tô tá, bem tá assim. Lindo. Tô bem assim, entendeu? Cara, ele faz lá o Tesla, cara. O carro, ele teve que desenvolver a bateria. Ele espalhou a bateria pelo carro e tal, não sei o quê. Já viu aquelas motinhas elétricas que tem hoje aqui em São Paulo? Tem bastante, uhum. né? Ele tem. Daquela um, motinha. Você tem uma, daquela motinha? Tenho. Então, aquela motinha elétrica veio da onde, cara? Você acha que da onde que o cara. Não, ela não é do Elon Musk, não. Mas o que ele fez com a bateria? Reduzir o tamanho e o jeito que fez. Você acha que esses caras da motinha, eles não. E, cara, e, é isso que a gente precisava. E, e é, uma, é uma renovação porque eu vi a motinha, eu tenho uma motinha, eu, eu dei assim, eu paguei um valor alto assim até nela, mas ela é uma motinha diferenciada. E eu andando com ela assim, eu, eu teve uma hora quando. Ela é lá. rápida. Ela é rápida, ela chega a 50, mas tem que chegar a mais. Só que eu preferi o design dessa minha motinha, Sim. é muito louca. E eu andando assim na rua com ela. E eu falei assim, mano, isso aqui pode gerar um caos, porque não tem placa. Não, mas agora já é regulamentaram aqui em São Paulo, você tá sabendo, né? Não. Você não vai poder usar andar mais assim, não, cara. Tem que botar placa. É, vai, eles vão criar alguma coisa. O... É isso que eu pensei, eu falei, não, isso aqui tá muito bom para ser verdade. Vai é. ter que vir umas placas, vai vir é. alguma coisa, porque isso aqui, ninguém mais vai querer comprar um veículo. Vai comprar uma motinha dessa e vai dar seu rolê, cara. Exatamente. E isso é inovação demais. Isso é inovação. É porque é que São Paulo, a gente tá falando de São Paulo, é uma cidade muito complicada, né, cara? Mas, por exemplo, você pega ali na Paulista, tem um pessoal que anda com essa motinha na rua e na faixa de ciclista. E aí? E aí é bosta isso aí. Mas aí onde que ela pode andar? Onde que ela não pode? Então é, é a motinho, é o monociclo, entendeu? São essa coisa elétrica, o patinete. O patinete, lembra que fez uma febre do patinete e acabou? Os caras não acabaram com o patinete ali, que ficava ali na Faria Lima? É. Né? Os Acabaram de com o andando. patinete, cara. E qual, qual foi o porquê que acabou? Então, que ah, porque não, Para andar de patinete você tem que andar de capacete, de cotoveleira, de não sei o quê, do um monte de coisa e tal. E aí os caras vêm e colocam um o empecilho, cara. A motinho agora eu tô sabendo que ela não pode mais ser tão livre assim não. Toma Cuidado cuidado sua motinha. É, eu só ando na minha garagem. <laughs> ah, então beleza. Mas eu imaginei isso, porque é. também eu tava pensando, falei, mano, isso aqui é uma inovação do caramba, daqui a pouco... Uhum. A galera vai deixar de comprar carro e etc, vai ficando com essas motos. Não, aí. mas você pega até carro, né, cara? Tudo bem que carro elétrico 100% hoje no Brasil é muito foda porque a gente não tem posto de carregar. Tirando São Paulo e Rio, se você pegar um carro aqui, por exemplo, sair para da São Paulo para Brasília, você fica no meio do caminho, cara, porque não vai ter lugar para você carregar ele. Agora, carro híbrido, cara. Carro híbrido é um negócio muito foda, cara. Até 50, 60 ele tá na na bateria, né? E depois ele muda para combustão. E, e o híbrido vem da onde a tecnologia? Da Fórmula 1, que é daquele lance do freio que vai carregando. Muito louco. Então, os caras aí tiveram que empresas de bilionários, uma Mercedes da vida, a McLaren da vida, pensar para criar aquele sistema que carrega a bateria para hoje o pessoal tá usando aonde? Num carro. que você compra aí o carro e isso não pode ajudar em tudo, cara? Ajuda na poluição, ajuda um monte de coisa, cara então eu essas que, coisas que tem, que que ter, ter, tem, ter, tem, tem que ter cara tem que ter não tem como tem que e, ter uns malucos aí para testar as coisas e <laughs> tem que ser um cara que tem muita grana não é qualquer um cara que vai porque isso aí é uma são inovações quem diz que vai dar certo ninguém disse que vai dar certo então o cara vai lá ele coloca cara aquela grana ali mesmo sabendo que não vai ter retorno imediato tanto que a SpaceX por exemplo nem na bolsa de valores está nossa não tá? Não, não tá não tá não tá não tem a... ação da SpaceX da Tesla tem, mas da SpaceX não, da Tesla, não tem. Meu Jesus. Então, assim, o cara inovou, ele foi lá e criou. Tanto que a Tesla, cara, foram anos dando problema, cara. Problema de tudo que é tipo. Ah, a bateria era muito pesada, a bateria era não sei o quê. Ah, não tem é, como autonomia. Ah, não tem potência. Hoje, que você vê os testes que os caras fazem, né? O Tesla pega o Tesla e fazem de 0 a 100, 2 segundos, né, Isso. cara? <laughs> é um negócio absurdo, absurdo, cara. Absurdo que os caras fazem com o Tesla. Então, assim. Se não for esses caras para pôr em dinheiro sem esperar nada em troca, porque a gente, cara, por seres normais, a gente põe dinheiro no negócio esperando. Mês que vem mês já que que quer vem o recuperar. retorno. <laughs> esses caras não. E precisa ter esses caras para isso. Precisa ter. O mundo precisa. E o mundo sempre foi assim, cara. Se... Vamos voltar lá atrás, não. Rockefeller foi o cara assim. Henry Ford. Por que a gente tem carro hoje, cara? Porque lá atrás teve um bilionário da época, o Henry Ford, cara. Eu vou fazer o tal do carro, cara. A gente já tá andando de charrete, lógico que não ia, né? Mas ele acelerou o negócio. Então esses caras são são assim, entendeu? Tem que ter. Tem que ter. Mas me, pare me parece, você falando nessas paradas, eu, eu lembrei do lance do Hélio 3, que tudo pra melhora de tudo tá em algum lugar, mano. Tipo, é, é, a gente só precisa descobrir como Exatamente. trazer, como manipular. Porque parece que as respostas de tudo, tipo, a gente falou assim: não, mas aqui não fica instável, a única coisa que deixa instável é o Hélio 3 que tá na lua. Eu falei: caramba, mano, porque justamente essa parada tá na lua. Não, não, não de tá na lua, mas porque Por que isso que tem existe. Que essa? É, porque, isso aí. Porque, porque, tipo assim, tem alguma coisa que a galera falou: chegou, precisava de tal coisa, e isso não existe? Porque parece que sempre existe alguma coisa que vai, sei lá, ser o antibiótico ou. <laughs> <laughs> a parada daquilo, sabe, que vai curar o efeito colateral. Ah, mas isso aí no mundo é sempre assim, né, cara? Ah, por exemplo, pega energia, né? Os caras começaram a ver que se eu pegar carvão, e esquentar o carvão bastante, pô, eu gero energia pra caramba. E aí começaram mina de carvão. Aonde ah, que tem carvão? Vamos procurar carvão, mina de carvão, não sei o quê. Pô, mas eu descobri um negócio muito melhor, cara, o tal do petróleo. O Rockefeller, a família Rockefeller e tal. Os caras começaram, pô, aonde que eu acho o petróleo? Ah, começa a furar, opa! Pô, o petróleo mas Como é muito... que eles descobriram isso, cara? É, então, quem decidiu falar furar a terra? Ele furou a terra dele, né, cara? Isso aí só o pessoal não conta, mas ele saiu furando a terra dele. E aí ele descobriu e ele viu que tinha um tipo de formação geológica onde tinha petróleo. E aí ele mandou gente pro, pelos Estados Unidos afora procurando aquele tipo e começou a produzir, como virou um negócio que virou, entendeu? Tanto que tá aí até hoje e não vai acabar tão cedo. E agora o negócio elétrico também, cara. Ó, não, a gente tem que achar um jeito melhor. Foram os caras lá e pensaram no negócio elétrico, cara. Pô, eletricidade, eletricidade não gera energia? Será que não dá pra colocar isso num empurrar um carro, empurrar um caminhão? Então, aí os caras vão embora, e, e, cara. E você tá sabendo de alguma coisa. Tecnológica, uma novidade que tá rolando aí, que vai rolar nos próximos anos, que você pode comentar com a gente, que tipo, vai ser inovador, uma parada diferente, porque eu também amo ver aqueles vídeos assim. 10 inovações que vão rolar durante... Aí eu vejo que é coisas muito alucinada, mas eu vejo que algumas coisas têm coerência. O que, que tá rolando assim de fato? Tô ve... Vejo muita coisa de inteligência artificial, vejo muita coisa de robô. O que que tá, tipo assim, próximo? Mas os caras falam, ah, olha esse robô. Mas às vezes eu vejo uns robôs, robô robôs não tá muito da hora ainda, pá. Então os robôs ficam meio assim, ai, vai dominar o planeta, haha, <laughs> não. Tipo, não, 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 tá da hora O ainda. robô dando o É, tá um... Boston Dynamics, né, cara? Aqueles robôs são foda, Mas tá, hein? evoluindo, tá da hora. Eu mas... não gosto de robô, hein, Sergião? Não fecha com robô, não? Não fecha nem fodera, <laughs> mano. Esse aí tem medo de robô. Você viu aqueles... Mano, eu tava vendo um vídeo de robô, que era um robô... Ele tava fazendo meio que como se fosse um treinamento policial. Então, tipo assim... Ele via um objeto que ele tinha que atirar. Pum, ele atirava. Se o... entrava um ser humano na frente, ele não atirava. Ele ficava assim, ó. Aí o cara saia da frente. Ele pá. Eu falei, mano, Carai, sai. Que fora. Que filho de uma puta. <laughs> mano, porque... Eu... Você viu o robozinho na China andando na rua e mandando o pessoal ficar em casa? Ah, não. Beleza. Ele, ele passava e... Ele tinha até uma sirene, alguma não, coisa. Não, ele assim. tinha um, um megafone, cara. Isso, isso, Não, mas um robozinho desse aí, tipo, olha assim, beleza. É. Pisa tá na beleza. cabeça e fé. Mas, mano. <laughs> é nada, você vê que o pessoal tenta derrubar ele e ele não derruba, né? Então, mas eu tenho medo, porque fala assim, não, ele vai se desenvolvendo com o tempo e ele. Sim. Tipo, fica autossuficiente, chega esse, uma hora. Esse que é o negócio. Então, e aí ele fica autossuficiente e fala, não precisa do Serjão. É isso. Não precisa do Mítico, vão tudo virar poeira. Isso tem um nome, Eu sabia? Eu vou trabalhar isso pra tem mim, um nome qual já. É o nome? Isso chama-se singularidade. Sai é mano. Isso tem gente que estuda, isso, isso é uma das grandes coisas. É, existem pessoas hoje, estu, estudiosos dessa área, cara, que dizem que é assim, já é um caminho sem volta. Entendeu? Tem gente que quer brecar e tem gente que fala: Não, deixa rolar. Não, não, nem é que deixa. Não tem mais como brecar, cara. Ah, é? é. Porque o que acontece? O que, que é isso? O que, que é a tal da singularidade? A singularidade é quando a inteligência artificial. O que, que é a inteligência artificial pra galera entender, né, o que, que é isso? Existem coisas, cara, que são padrão. Tem que ter um padrão. E padrão, cara, o computador aprende muito melhor que o ser humano, cara. Muito melhor. Então, por exemplo, assim. É, eu quero dar um jeito de identificar todos os carros na rua de São Paulo. Pô, carro é fácil, cara. Carro não tem um padrão? Uhum. Pode, ah, pode variar um design do outro, mas carro tem um padrão. Então, se eu der para nós aqui, seres humanos, nós vamos falhar, cara. Na hora que a gente chegar no carro, sei lá, 5 mil, nós já vamos estar tá cansado, entendeu? Nossa vista já vai estar, tá, não está vendo direito. O computador, não. Verdade. Ele identifica todos, cara. E aí ele vai mapeando todos os carros de São Paulo. A gente sabe onde estão todos, é assim que funciona o Google Maps. Quando você coloca aqui no Google Maps, ele mostra o trânsito. Como que ele mostra o trânsito para gente? E mostra qual que é o melhor caminho? Satélite. É por causa de satélite, coisa integrada e tudo. Então ele sabe, ó, aqui tá parando muita gente. Então o trânsito aqui tá ruim. Vou mandar você para esse lado. É, para mim é caso. bizarro. Uma vez o Waze me avisou um acidente que tinha acabado de acontecer. Sim. E Não. Eu, e eu... aí o que, que acontece? O Waze ele usa uma coisa a mais. Porque ele põe a interferência humana. Fica logo. Porque você pode entrar ali no Waze e falar, né? Ó, oh, galera, tô parado aqui num acidente. Cara, é isso que o computador quer. Aí entra outra. Então, uma coisa da inteligência artificial é padrão. E a outra coisa é ela ser alimentada com dados. E o Waze ele é bom por causa disso. Você tá alimentando a inteligência artificial. Porque se todo mundo começa a falar ali, tô parado, tô parado, tô parado, acabou, cara. O computador já aprendeu. Ele já aprendeu e fala: Cara, aqui tá parado. Tem um padrão. Ser humano, o ser humano me, me indicou isso. Então eu já entendi isso. Então, beleza, eu não vou mandar a galera por ali, vou mandar ela pro outro e lado. Ele pode identificar um padrão também, tipo, a sexta-feira, quase da tarde, fica uma tem, merda. Exatamente. Isso aí já tem, cara. Já isso tem, aí né? já tem tudo estudado, Ó, cara. Então eu vou, você, menino ou menina, <laughs> bota o seu pai ou sua mãe ou o piloto da van que leva vocês pra escola pra escutar isso aqui. É porque a gente está acostumado. Fala se não é verdade. Seu pai, sua mãe que vai, di, vai vai dirigir o carro, aí você fala: "Papai, mamãe, bota no Waze, que o Waze é, é mais rápido, é mais prático". Aí o pai e a mãe fala: "Que não, isso aí não serve, vou aqui, aí pega um trânsito". Então, de qualquer forma, sempre o Waze ou o Google sempre vai ser melhor opção a usar melhor, o GPS. Cara, melhor opção por causa disso, porque ele aprende, cara. E ele vai aprendendo. Cada dia que ele tá funcionando, ele tá aprendendo quantas milhões de pessoas estão se locomovendo. E estão alimentando aquilo ali. Então, a inteligência artificial tem essas duas características. Padrão e ser alimentada por alguém. Cara, isso aí acabou. Isso aí você faz o que você quiser, cara. Vamos lá, vamos pegar a vida da galera aí. TikTok. Sabe em quantos minutos a inteligência artificial do TikTok conhece o mítico? Hum. Três minutos. E já sabe o que eu Três gosto. minutos ela sabe quem é você, mítico. Melhor do que você, melhor do que sua mãe... Melhor do que qualquer pessoa que você conhece. Por isso que é fica lá pra sempre. Por isso que você fica pra sempre. Porque aí ela começa a jogar as coisas que você gosta. Cara, mas o TikTok é três eu Três minutos. Eu tô descobrindo umas paradas muito loucas no TikTok. Primeiro eu contei essa semana passada, do, do meu date, minha gengiva. Eu não, não falei com ninguém. Fala pra ele, isso aí que isso aí é bizarro. Eu falei assim, eu tava falando. Eu falei assim, cara, pô, esse, essa lente aqui tá dando algum problema que às vezes minha gengiva dói. Só que eu não comentei com ninguém. Você só imaginou pra você. Eu fui no TikTok, pô. Você tá com problema na gengiva, que eu não sei o que. Eu falei, mano... Não, que? você comentou com alguém. Você falou. Tudo que nós estamos falando aqui, cara, o celular tá captando. Entende? Então, o celular vê o mítico batendo punheta? Não vê, mas ele ouve. Você <laughs> faz barulho? <laughs> não vê. Não. Não, mas tem a câmera. Então, então ele escuta mesmo. Porque aconteceu comigo três fatos. Escuta. Uma foi esse. A outra foi eu falando com a Cris, que trabalha lá em casa. Ela falando assim, ó... Quebrou o... O aspirador, eu já contei isso aqui, eu vou repetir que foi muito absurdo também. Quebrou o aspirador, falei... Na hora que você entrou, quer um aspirador, Mito? É, no, no, no anúncio artificial. do... No, no... Inteligência, cara. E inteligência aí, não, é mas só que esse foi o pior ainda. esse Eu tava vendo stories do cara, e aí o cara tava respondendo assim... Ah, eu tô, eu tô apaixonada, mas eu não sei se eu vou ou não. Mano, aí eu, eu vi aí eu vi o cara falando assim, ah, se joga, às vezes as pessoas gostam mais das pessoas emocionadas ou de que quem é blazer, não sei, alguma é. coisa assim. Aí eu fiquei com essa palavra na minha mente, falei blazer. Eu ia pesquisar, porque às e vezes... ele eu, já falou pra você, eu né? eu tenho mania de, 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 de ver uma palavra estranha, apesar de eu não saber falar, mas eu sei o que significa algumas coisas. Aí eu falei blazer, pô, blazer é uma parada meio... É, não... Pô, eu quero saber o que é blazer, mas acabei deixando pra lá. Eu no TikTok rolei um pouquinho... Bla... O significado de blazer é uma pessoa que, que ela... Isso aí. Eu falei, que isso? Que isso? É eu não isso, pesquisei. Cara. Não precisa, mano. Mas será que eu comentei alto? Falei, caralho, o que, Você que é blazer? Falado. mano? Falou, cara. O algoritmo do TikTok isso é um foi negócio ontem. fodástico, cara. É três minutos, ele te conhece e aí, cara, acabou sua vida. Garotas profissionais. <risos> <risos> então é realmente, ele tá escutando. Realmente. Tá. E aí, ele começa a te mandar só coisa que você quer. Isso aí, na, o pessoal estuda na psicologia. Você tem que trazer uns psicó um psicólogo aqui um dia para explicar isso para vocês. É a tal da dopamina. Ela é um negócio que vicia o seu cérebro. cara. Aquilo te dá um prazer, entendeu? Você fala, Pô, nossa, é isso mesmo que eu queria ver. Nossa, é isso mesmo, cara. E aí, o que que a rede social quer? Que eu você fique, lá fique nela. Sempre. Você vai ficar nela pra sempre, Pô, cara. às vezes antes de dormir eu abro o TikTok eu fico duas horas vendo é o TikTok. É isso, cara. É isso. Mas é é, é Olhar deno com aquele é. brilho, mas eu não largo. <laughs> não larga. Por quê? Caramba. Porque o prazer tá maior, cara. E os caras de rede social, eles entendem de programação, mas eles entendem muito mais do funcionamento do seu cérebro, cara. Eles sabem como que o cérebro humano funciona. E eles mandam aquilo que você quer. Então, assim, aí voltando lá o que que é a singularidade é porque é Por impossível quê? parar isso olha, olha o nível que a gente já tá já viu o nível que a gente tá né Sim, uhum. falou do aspirador o cara eu tô, você quer comprar é, o aspirador é. então e cada vez que tá acontecendo eu tô registrando eu tô falando aconteceu comigo a terceira vez vamos ver a quarta e vai acontecer várias vezes cada vez mais até E aí o que que acontece a qual que é a grande vantagem da inteligência artificial com relação ao ser humano ela tá totalmente conectada cara pela internet então tá tudo conectado, tá tudo em rede. Não tá tudo em rede? Uhum. Nós não, né? Eu para conectar com uma pessoa, pô, eu tive que vir aqui. Ou você vai ter que encontrar com outra pessoa ali. É muito mais difícil. E quando isso acontece, elas podem começar a se comunicar. E elas podem começar a se comunicar é como se fosse, vai acontecer algo parecido com uma reprodução. Então tudo que a inteligência artificial um aprendeu, ela pode passar para dois. Pode passar para três. Só que ela tá sempre evoluindo, porque Nossa. você está sempre colocando mais coisa nela. Vai chegar um momento que o que, que vai acontecer? Ela vai olhar assim e vai falar: o ser humano, cara, eu não preciso mais dele. Porque com tudo que ele já me alimentou, eu, a partir de agora, eu consigo seguir sozinho. E aí o que, que o ser humano vai virar? Nada, cara. Insignificante? Isso aí é a singularidade. A gente fala que é quando a, a inteligência artificial ganha consciência. Ela ganhou algo parecido com o que a gente tem de consciência. Então ela sabe se comunicar com a outra, reproduzir, passar coisa pra outra e aprender muito mais rápido. Sérgio, aí, já cara. assistiu é, Vingadores Guerra de Outro? Sim. É, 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 então. Vai. Vai brincando, porque, mano, eu tenho medo, mano, eu tenho medo dos caras, tipo. Beleza, se eles só entender que não precisa de nós, beleza ainda. Que vai acontecer, já não vai ter como brecar. E o meu medo é eles, tipo, mano, eliminar. Exato porque tipo assim não o problema do mundo são os humanos Blau! pode acontecer mas ah, aí e... que não é difícil chegar nessa conclusão também exato <laughs> não, pode porque, virar uma por, guerra porque... do caramba isso aí também né ou esses próprios bilionários será, será que demora a, arti... a inteligência artificial até essa consciência até a singularidade é. né cara então aí aí tem várias pessoas cara que discutem isso quase que diariamente tem gente que fala que é coisa de 20 anos, tem gente que fala que é coisa de 30 anos. Oh, mas, mas tá, tá na porta, perto, já tá me assustando. Tá na porta, cara. Tá na porta pra isso acontecer. E mais... A gente vai ver. Mas por que, que tem que acontecer isso? Não, cara, que... porque o é um negócio seguinte: nós estamos cada dia mais dependentes disso. Você, tudo bem, você ficou assustado que ele te ofereceu o um aspirador. Uhum. Mas você não gosta <laughs> quando você entra num, sei lá, num negócio de pedir comida. E fala assim: Ó, oh, seus últimos pedidos foram esses aqui, tá, tá, tá. Não, tá tudo oh, maluco, ser... Pô. Ah! Cara, que maravilha, né? Pô, eu não preciso nem. Tudo bem, é chato, porque você não... acaba não conhecendo coisa nova. Uhum. Mas se você tá rápido, com pressa e tal, você fala: beleza, era isso mesmo que eu queria. Acabou. Isso não facilita a sua vida pra facilita. caramba? Facilita. Então, quer Facilita, por exemplo, no iFood, eu, às vezes, eu quero, eu quero comer alguma coisa que eu já sei que é bom. Já tá lá, os tá últimos, lá. Eu já clico o mesmo prato, é o a mesma mesmo coisa. Prato, acabou, Hoje já põe na isso. sacola e. Fi... Aí, ó não é bom ah mas tô ajudando você é tá ajudando é, é bom, bom cara facilita a sua vida cara para que que eu vou conhecer outra coisa cara para que já tenho aqui entendeu mas não deixa é a gente tipo, é mais tá. limitado muito limitado cara muito limitado por exemplo às Esse vezes é eu é quero problema. conhecer os novos restaurantes eu acho, eu acho que é a grande aí vai depender da aí é onde a consciência do ser humano vai ter que se mostrar realmente se sobressair né falar assim cara eu não quero saber entendeu se o algoritmo tá me oferecendo isso, foda-se o algoritmo. Eu quero conhecer um negócio novo. Vou atrás de um negócio novo. Não vai acontecer. Então. Porque é que nem droga, mano. É gostoso, parça. Tá ligado? Se tipo, você está viciado numa coisa que é boa, mano. É Não tô fácil. falando que a droga é gostoso, viu, é rapaziada? Fácil. Pelo amor de Deus, que frase horrível. Mas o lance é que, tipo, é muito mais Sim. fácil, tá tudo na sua mão. E eu acho que isso aí foi o grande problema dos últimos anos que foi a polarização. Tá ligado? De, tipo assim, a gente só tá envolvido dentro da bolha que a gente concorda, que a gente gosta, que a gente. Tá ligado? E aí se criou-se uma, um, uma, um outro lado completamente igual. Que aí, tipo assim, quando eu dou uma opinião, eu vejo uma opinião que. Foge um pouquinho daquela casinha que eu sempre vi sempre me confortou. Eu fico maluco porque não. eu acho que aquilo não existe. Só que tá do meu lado. Exatamente. Só que por conta do celular, computador, eu não, eu deixei de não ver é, cara. porque o algoritmo só tá te mandando aquilo que você gosta. É tipo, ó, você gosta disso, você deu like nisso, então é, toma, tá, toma, tá, toma, toma, toma isso. Toma. Eu, eu vi um exemplo é vivo disso com com, com a pessoa que tipo assim eu, eu eu tenho uma posição numa parada de um jeito e ele tem posição de outro jeito. E a gente começou a bater as ideias. Começaram a conversar, né? Começamos a conversar e a gente começou a ver que a gente estava brigando pelas mesmas coisas, só que ele tinha outra visão de outra forma e outra. E aí, só que a gente foi mais além. Meu pai, como como eu falei assim, não, não, meu pai, tá interessante isso aqui. Pera aí, cadê seu celular? Tipo, no final a gente quer a mesma coisa, só que a gente tá indo por caminhos diferentes. É, eu falei era? assim, cadê seu celular? Aí ele me deu o um celular e eu mostrei, deu o meu para ele e a gente começou a ver as notícias. Como as notícias são dadas, Chegando como a notícia pra chega um. para cada um para outro, claro. e a gente chegou a ver o mesmo, cara que exercício bom, mano. O mesmo é, a gente viu o mesmo, a mesma situação que aconteceu com a pessoa. Como que estava sendo falado para um lado pra um e para o outro. outro. Eu falei, caralho, é então isso. tem gente que não vai a fundo e cai nos assuntos e fala, é isso mesmo, tem que se fuder. E o outro lado, não, é isso mesmo, tem que se fuder. Então, tipo, às vezes a gente está tentando falar a mesma coisa, só que como chega a informação em cada bolha é diferente, a gente está se batendo de frente. É e como mesmo. foi meu pai, eu tive é, paciência e educação para falar: não, aí Conversar é, e É, tô o entendendo o que você que quer né? falar, mas isso entendo. Aí. E ele também foi. Então foi muito louco isso. Eu falei, caralho, pela primeira vez eu vi realmente que a gente já falou aqui no Pode Pau Igão falar muito disso. Essa parada de bolha, essas paradas. Eu falei, mano, isso existe muito, muito, muito cara. Fica aí, ó, outro, outra outra lição a galera: Dilema das Redes. Já viu o Dilema das Redes? Nossa, maravilhoso. Então assista, cara Assista, porque ela, ela, <laughs> é ele bom, conta mano. isso, cara. Ele conta isso. O, ca o cara tá aqui, ó, faz, sei lá, duas horas que eu não encostei no celular. O algoritmo já tá maluco, cara. Fala, caramba, aconteceu alguma coisa. Deixa eu mandar um, um negócio lá pra piscar. Porque na hora que piscar, aí eu vou começar. Tá, tá, tá. Aí, aquele negócio. É duas horas ali. Passa, na hora que você olha, caramba, cara. Passou duas horas e eu tô aqui, cara, só rolando o negócio. Nada fazendo, fazendo nada de produtivo. Mas meu cérebro tá num estágio de prazer com aquilo, cara. Isso é muito foda, cara. Isso é, é muito foda. Vai ter, aí vai ter que ter o ser humano para poder... É, o que que, como que nós vamos fazer? O que, que nós vamos fazer? Não, não aí vamos fazer as, nada, Sérgio. E aí as coisas estão tão ah, escalando. Lá, é. Não vai fazer Porque nada. você perguntou, né, qual as tecnologias. Então vem aí o metaverso, né, cara? Porra, é isso que eu ia falar com você, aí. mano. Você não podia ir embora daqui sem falar e dessa aí parada. Vem o metaverso. E aí? aí? Eu vou ser acabou, um cara, cara que eu não sei se eu vou se ter um, não? um metaverso. Então, eu te falo, não coloque o óculos nunca na sua cabeça. Porque quem coloca, cara, fala que acabou, cara. Sério, você, você já colocou? Colo... Não, eu nunca coloquei. É tipo matriz. É, é tipo matriz. Sexta-feira eu conversei com o. Kennedy Correia, um cara muito gente boa, cara. Gente, tra se inscreva aqui, no, no podcast do Sérgio. Ciência Sem Fim, por Isso, favor. É lá, muito cara. bom, Cada mano. Cada episódio. É. Muito bom. Eu comecei com o Kennedy Correia, é um cara que mais manja de metaverso, cara. Foi um papo muito Nossa. maneiro, cara. E ele falou o seguinte pra mim, cara. Se você não colocou, não coloque, cara. Vamos trazer ele aqui, esse Kennedy Correia. Vamos? Traz, traz passa contato passo. pra ele. Ele demorou. é muito gente boa, cara. E ele traz o óculos, tá? Não, E ele vou... traz e, pra você então colocar. Mas por que você não colocou? Cara, eu não, não, eu não coloquei porque esse óculos aí, você sabe como que é, né? Não sei. É o óculos. Que o que, que é o metaverso, né? O metaverso, cara, é você criar um mundo de... ali dentro, entendeu? Um mundo virtual mesmo. Então, por exemplo, nós estamos aqui hoje fazendo esse podcast aqui, mas. Podia estar daqui... tá rolando no metaverso. Podia estar tá rolando no metaverso, eu na minha casa, você na sua, o, o Mítico na dele. Só que a gente no metaverso, na Jogo. mesma sala ali conversando. Se enxergando e o caralho. Se enxergando e tal. Cara, tem assim, ele deu lá no, no, no papo lá, n aplicações tem muita muita aplicação que não é futuro isso é que é maneiro é coisa que tá acontecendo hoje eu, vi, eu, vi, um, eu vi uma matéria de um cara que vive no metaverso vive tem a galera o cara vem. ele dorme numa caminha que ela já é toda equipadinha para tipo assim se reproduzida no metaverso ele toma banho de mentira na vida real, mas no metaverso ele tá tomando banho. <laughs> é Nossa, mano, mano, o cara vive com óculos. Isso, ele vive com a parada. Um, uma... É isso que vai acontecer. Malandro, ele, mano, o cara Ó. vive, de... mano, ele fica é. assim o dia inteiro, mítico. Eu vou te falar. Eu Imagina vou te falar. olhando aquele, Olha aqui. É lunático. Eu vou te falar a explicação que ele me deu sexta-feira. O metaverso vai ser um mundo. E, e o negócio, qual que é a principal característica do metaverso? Você saiu dele? O mundo continua rolando. Por exemplo, nós não estamos entrando no Twitter. O Twitter está rolando aqui. Tá. Entendeu? Muito cancelamento. Muito cancelamento e tal. <laughs> aí vamos supor que a gente é um cara doente no Twitter. Eu podia estar aqui. Caramba, cara. O que será que está acontecendo no Twitter agora, cara? Pô, eu estou aqui há duas horas, cara. E eu perdi duas horas de interação no Twitter. O metaverso, quando você sai do mundo, o mundo continua rolando lá dentro. Então não é o um mundo seu, é o um mundo de, de tudo. Ah, que Nossa, deus. que doideira. Aí, sabe o que, que vai acontecer? O momento, vai chegar um momento... Qual mundo que é mais interessante? Porque na hora que eu estiver aqui no mundo real, o mundo do metaverso está rolando. E eu estou perdendo coisas que estão acontecendo ali que talvez sejam melhores para mim. Por quê? Porque o que comanda ali é um algoritmo. Ele só manda para mim coisa que me dá prazer. E, mas e, se... e às vezes Mano... o mundo aqui de fora, o mundo real, às vezes não é tão legal, né, cara? Cara, acabou com a minha cabeça. Não a maioria não é tão legal. das vezes. A não maioria, é legal. A maioria não é legal. das vezes não é tão legal. Então, cara, por você que você está me eu bugando? Vou? Tô que que eu vou de cabeça. Estou fudido de cabeça. <laughs> Pra que que eu vou sair do meu mundo no metaverso e vou pro mundo real, cara? Então... Não compensa, né? Não compensa. Sérgio, mas isso já acontece? Já acontece. Já acontece. Não, isso já tá acontecendo no metaverso, mas isso já acontecia com menos interação quando, sei lá, uma mãe reclama do filho que só fica no quarto jogando. Exatamente. Porque tipo, mãe, eu não posso largar aqui porque é ranqueada. Se eu largar... Não, eu, mas aí se tem... eu almoçar, mas aí eu, eu perco a pontuação. Não, mas aí eu vou te falar que a diferença isso, do mamandro? jogo. Quando você tá ali jogando e desliga o jogo, você desligou o jogo. O jogo não continua. É. Essa que é a grande diferença, entendeu? Porque você saiu do jogo, o jogo desligou. Você tá lá no GTA, tal, tá, não sei o quê, Fiz a missão, desligou, acabou, o jogo desligou. O metaverso não desliga, não, mano O metaverso continua. E aí vai começar a dar um negócio assim: caramba, o que, que será que tá acontecendo naquele mundo lá que é tão legal, cara? Que eu gosto tanto que eu, das coisas que, que eu, que eu tão sou. Ali. Mais tiloso, eu sou eu sou rico eu lá. Eu sou rico, eu sou um cara e tal. Cara, eu vou lá pra dentro de novo, não quero saber. Então, cara, vai chegar um momento disso aí. E o que ele que me disse essa frase aí, que, cara, não coloque o óculos, cara, porque ele é foda. Mas isso não vai trazer descia. grandes problemas, por exemplo? Grandes problemas, cara. Vai ter filho que não vai querer estudar mais, vai falar: o que, que eu vou estudar? Eu sou foda no metaverso, bicho. Eu sou empresário lá, eu sou sei lá o que. Vai ter uma regra no metaverso de, de, de dar dinheiro? Como que vai funcionar o dinheiro? Como que vai funcionar? Qual a é vida. o dinheiro do metaverso? É São os bitcoins, blockchain, então é toda. Toda essa essa coisa rola no metaverso, que é o quê? Nos joguinhos. Ué, nos joguinhos você não tem lá? Você, você carrega lá, sei lá, 100 reais e aí você pode usar a moedinha no Fortnite para comprar roupinha. Pô, cara, no, no Fortnite eu, eu consigo usar um, um Jordan 91 aqui fora? Eu não acho, entendeu? É. Pô, o mundo no Fortnite não é muito mais legal? Vou lá para dentro, cara. Viver com o meu avatar. Então, essas coisas vão acontecer, cara. Não é que vão acontecer. Segundo esses caras aí, <laughs> essas coisas já estão acontecendo, cara. Já estão acontecendo. Já estão. Tá? E, o que que, tá? e o que que eles fazem? Tem pra... a galera trabalha. Tem muita gente hoje que trabalha dentro do metaverso, cara. O cara vai, o escritório dele ali, porque Ele coloca três, quatro telas, numa ele faz um código, na outra ele tá vendo tal coisa, na outra ele vê não sei o quê. Então o cara acorda, pum, põe o um óculos aqui, acabou, cara. Tá ali, ó. Eu vi um TikTok de me <laughs> assim, ó. Não, muito louco esse TikTok. Não ri, não, cara, porque é que vai acontecer. O, o não, cara... é que eu gosto, porque é, é, aqui, Sérgio, a gente tem uma piada que a fonte é. de A fonte, ah, tá aí, a o fonte de informação do Mitch é o TikTok. É, tá. não, é, é, mas é. Várias, várias, várias eu trouxe aqui. É a maior, maior rede, né? Hoje, né? 80 não. milhões de pessoas lá dentro, cara. Ele, é. E aí teve assim, um, mano, esse aqui era a realzão assim: a minha vida no metaverso. Mano, eu, era um óculos, o cara conseguiu transmitir isso assim, aí ele colocava assim, ó, o olho dele tava filmando, ele colocava o óculos, ele tava com o óculos. Cara, uma mansão muito foda. Ele assistindo um filme no Netflix. Ele, ó, oh, vou pausar. Pa Isso. Pausava o filme no Netflix num telão monstrão e etc. Aí ele falou: agora vocês vão ver. Não é zoando, né? Mas é tipo assim: na caminha de solteiro, a, a, a televisãozinha dele tava em cima de uma coisinha. Realidade assim. chata pra caramba. É. Aí ele falou assim: mano, meta Mas... vou assistir um filmão com a tela num ambiente Sim. da hora ou vou assistir um filme aqui. E eu falei, aí eu, isso que me preocupou, eu falei, cara, começa nessas pequenas coisinhas, né? De você só estar tá sentado e assistindo um filme num ambiente da hora. Porra, ele colocou um ambiente muito da hora. Era uma mansão, ele tá vendo o filme dele sozinho. Eu falei, isso aí vai, vai virar outras coisas. Os caras vão querer dar rolê. Os caras falam, mano, eu vou para Dubai. Ué, aí o cara tá lá na sala dele assim. Já tem ano. as festas no metaverso, os caras não compram o IA o, é, Existe um negócio chamado Digital Twin que é o gêmeo digital. Então, existem algumas cidades que já são assim. Por exemplo, Chicago, nos Estados Unidos, você já tem o digital twin dela. Dentro do metaverso tem Chicago. Qual que é a grande vantagem? Chicago, para quem não sabe, é uma cidade que é muito fria. Durante um bom período do ano neva pra caramba. Pra quem não gosta, o cara vai na Chicago do Metaverso, cara, porque ali tá tudo tranquilo. Olha que maravilha! Que louco, entendeu? Mano. Então tem, já deve ter ouvido falar nos cara do que compra terreno, os caras que compram iate, põe no Metaverso, os caras que dão festa no Metaverso. Então, cara, festa no Metaverso é aquele negócio que tem no Fortnite lá. Ou, eu, acho que o MC tocou esse final de semana, não uhum. foi no Fortnite? Teve, teve MC Travis Scott. Então, teve Travis Scott, o Marshmallow e tal, cara. Aquilo ali é uma semente. No metaverso, qual que é a diferença? É que a interação vai ser muito mais foda, entendeu? Você vai estar tá ali como se tivesse dentro mesmo. E você vai usar? Cara, eu tô meio não o resistente. O ah, e, e uma coisa, hein? <laughs> e uma, não coloca o óculos, não. E uma coisa, eles já estão desenvolvendo. Você falou de que tecnologia que então o metaverso é uma que é foda. E foi apresentado já nos Estados Unidos uma luva e um negócio que você coloca aqui na perna. Que você já vai ter a sensação. Isso que eu ia perguntar de sensações, vai de ter. toque. Não, isso não tem hoje. Mas tem esse, esse, essa oh, luva mano. e esse negócio. E aí você vai pegar e você vai sentir, entendeu? Mano, os caras. Cara mas isso aí. Vai. Na hora que essa essa indústria entrar pra valer no metaverso, aí você pode colocar que acabou, cara. E não tem mais. Tudo colocando o pinto. Ah, não. mas via... Que isso? Mano, eu tô fudido de cabeça, Sérgio, porque, mano, esse bagulho me zoou, mano. Caramba, imaginar que já já, já já mesmo, porque se for. Já já, tá é, aí, tá cara. Aí, não. tá rolando. Hoje tem gente que já dá aula no metaverso, que é um negócio. Porque, tudo bem, a gente tá falando de várias coisas que podem ser, uma tem muita coisa boa. Então, dá aula no metaverso é um negócio maneiro, porque você pode levar a sua turma pra, pra NASA. Ó, pessoal, hoje eu vou explicar pra vocês Nossa, sobre foguete. Nossa, da hora. Vamos todo mundo pra NASA. Aí vai todo mundo. Eu e mais 20 alunos vão para ah, Beleza, NASA. isso aí é da muito cara, hora. Isso aí é da hora. Então tem reuniões que você pode fazer no metaverso. Então tem uma empresa. Hoje, com o negócio da pandemia, isso aí ganhou uma força muito grande. O home office é um negócio que tá meio, meio que estabelecido. Ou se não tá totalmente, muita empresa está fazendo esquema híbrido. Mas a galera viu que também é bem eficiente a galera em casa, então. Sim, mas aí vamos supor que eu preciso ter minha equipe toda reunida num determinado lugar. Não precisa ir, cara. Todo mundo vamos se encontrar em tal lugar. Pá! Você vai fazer aí o da Microsoft, né? Que é um negócio muito foda. Cara, eu vou fazer o design de uma peça muito foda de um avião ou de um de uma turbina de um avião. No metaverso você manipula esse objeto 3D. Então você é um engenheiro, ele é Nossa. outro e eu sou outro. A gente coloca o objeto aqui, você dá a sua opinião, ele dá a sua. Tudo isso no metaverso. Então, o que vai começar a acontecer? Vamos tipo, eu imaginei que eventos, sei lá, final da Copa do Mundo. Sim. Ah, tem 80 mil lugares lá. Mas quem quiser comprar pelo metaverso, é tanto, compra aqui vai se sentir no jogo. Vai ser transmitido para você como se você estivesse no estádio. Louco. Ah, que isso. Vai rolar. Podcast, é. Você pode fazer o Podpah no metaverso, você abre lá pra sem convidados. sem pessoas, sem seguidores de vocês. Como se a galera tivesse aqui. Como se a galera tivesse aqui com a gente, entendeu? E, e outra. Então o... tem coisa muito boa. Só que. Eu brinco sempre vai tem um spin-off do mal, cara. Vai sempre acarretar. tem uma Mas, mas existe o, o mundo metaverso ou cada empresa, o Facebook vai ter um metaverso, a Microsoft? São vários metaversos. São vários, é, não é. vai ter um unificado. Meta, metaverso, essa palavra, ela é um conceito. É isso que eu falei. É um, é um mundo onde você interage e o principal coisa dele, ele é persistente. Ou seja, você sai dele, ele continua seguindo. E você tá perdendo a coisa. Na hora que você voltar você não vai conseguir voltar ao mundo é igual o nosso mundo aqui não dá para gente voltar ontem né uhum. o metaverso seguiu entendeu eu entrei aqui de volta eu pego onde está o que, que eu perdi aí então basta vai... essas empresas terem o melhor metaverso então quem que tem cada um que que tá cada é uma vai ter então tem a do ao Facebook tem aí, aí tem porque no, o metaverso na verdade são os aplicativos entendeu são os aplicativos hoje que tem aí para você fazer então tem a Microsoft tem o dela, só que o dela é voltado mais para coisa empresarial. Então é isso que eu falei. É desenvolvimento de, de peças, desenvolvimento de grande escala e tudo. Então eles fizeram um negócio para aquilo ali. O Facebook está investindo no lance da social e tal. Então tá vão hora. ter os vários aplicativos aí para você se conectar e ver. Mas Mano, é um negócio complicado. Doideira, hein? Pode dar, assim, acarretar muitos problemas. Eu acho que de vai dar mais problema do que qualquer entendeu? Outra coisa. Porque, cara, por, por que, que eu vou sair, cara? Entendeu? Imagina o cara pensar assim, pô, vou que pegar meu carro, ir lá para não sei aonde, parar no estacionamento. Ah, quer saber, vou cara? Rolê. Ponho aqui, pronto. Estou tá. onde eu quiser. Estou onde eu quiser e, e tá legal, cara. Porque aí o algoritmo toma conta, cara. E o algoritmo a gente já sabe, né? Pega o exemplo do TikTok, vai só entregar o que eu quero. Eu só entrego o que eu quero, minha vida é feliz e tá tudo bem, cara. Mano, que loucura! Isso e para é... mim a grande questão é, vai chegar um momento que a dúvida vai ser, em qual dos dois mundos que eu tô perdendo mais coisa? Com certeza no metaverso. Então. A, a galera vai fazer isso. Não, na... não vai querer sair. Porque mítico, se lá só tem coisa boa, mano. É. Não, com certeza. Bizarro. E outra coisa que eu queria falar que eu assisti aquele documentário, que eu não lembro quem veio aqui e falou sobre esse documentário. Bob Lazar, né? Mas... Bob Lazar, grande Bob. ele, eu acho que foi ele. Não, acho que não, ele, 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 quando ele falou, ele falou... Teve alguém que falou, falou assim, não, você tem que descobrir o que rola na área 51. Eu não sei se foi aqui ou foi na, na quebrada, falaram, não, eu vou assistir, mano, quero saber o que, que rola. Ah, eu fui assistir, aí no começo eu fui, tá, beleza. Só que aí depois, no, no final, eu acabei não acreditando muito no mano. Ainda bem, né? Qual que É... Cara, é, o Bob Laza, né? O Bob Laza tem um documentário na Netflix, né? É, Acho que tá rolando é. ainda. É... Ele é um cara que saiu do, do exército americano e aí ele resolveu falar um monte de coisa, né, cara? E o que, que é a Área 51, né? A Área 51 nada mais é do que uma área militar que tem nos Estados Unidos aonde são desenvolvidos equipamentos de guerra de última geração. É só isso, mais nada, entendeu? Você já foi lá, Serrão? Não, não dá para ir lá, cara. Então não afirma não assim, não. <laughs> é verdade, né? O que que tem tá lá dentro? Não, não dá para, não dá para ir lá, cara, porque se, é você tentar entrar numa área militar, cara, você não vai entrar. É restrita, né, como é restrita, todas. exatamente como todas. É isso aí. Como todas, não é só a área 51, todas elas são. A área 51 ela ficou famosa por conta disso, porque lá dentro são feitos projetos de última tecnologia. Então, os drones americanos, esses que atacam aí Síria, Afeganistão, que atacaram. Ou oh, teve um drone que matou um humano. E o cara que tava controlando o drone tava muito longe, parça? Não, os... matou um mano dentro do carro. Os drones americanos, eles são controlados a maior parte deles em containers no deserto do Novo México. O cara fica ali, ele vai trabalhar o piloto do drone, cara. É um trabalho dele das 9 às 6, cara, como qualquer trabalho. Ele chega lá, ele senta, é um joystick aqui, qual que é a minha missão hoje? Sobrevoar a Síria, tá, tá? A matar isso aqui, isso aqui. O cara controla ali e acabou, cara. É isso. Caralho. É isso. Aonde que são feitos esses drones? Na área 51, entendeu? Aquele avião totalmente invisível, SR-71 que chama, aquele aviãozão preto e tal. Aonde que ele foi desenvolvido? Na área 51. Não, como assim totalmente invisível? Que passa pelos radares e tudo, o radar não detecta e tal. Foi desenvolvido lá na área 51. Então, por conta disso, a Área 51 começou a ficar com a fama de ter coisa muito secreta. A, os OVNIs estão isso, lá, os ETs estão lá. Isso, aí como que veio? Os, o, num determinado momento, falaram que na Área 51 era onde era desenvolvida a tecnologia antigravidade, que é um sonho também. Imagina a minha nave não precisar de combustível, que é a coisa cara, lembra que eu falei? E ela consegue se movimentar graças a um motor que vai contra a gravidade. Cara, acabou, né? Louco. Louco demais. Quem que tem essa tecnologia? Os ETs. Os ETs não pousam aqui na Terra? Como que eles pousam? Como, como que o ET chega aqui na Terra e a nave dele não? Se bem que daqui a pouco eu falo onde que a nave dele dá problema. Vocês vão achar engraçado. Mas o ET chega aqui e pousa numa boa. A nave dele é anti-gravidade. Então o que, que começaram a falar? que a NASA pegava essa a NASA não, né? A, a, área a 51. O exército americano pegava essa nave e tava fazendo engenharia reversa. Estava entendendo como que a nave funcionava. Tava desmontando, tava né? desmontando e criando a dele. E junto com a nave quem que vinha? Os ETs. Então lá tinha os ETs, que todo mundo já deve ter visto, que passou até no fantástico, a famosa cena das autópsias de ET. Já viu a autópsia do ET? Yeah. <laughs> o ETzinho <laughs> na mesa, o cara cortando o ET? Falam que aquilo lá foi filmado na área 51. E aí, cara? Quando o Bob Lazar, que é esse cara aí, ele sai do exército e começa a contar essas coisas, ele dá um tipo de credibilidade, porque fa você fala assim, pô, é um cara que era do exército, cara. Tava lá, e tá tava lá. lá, ele tava lá dentro. Então, cara, ele vai estar tá mentindo e tal, não sei o quê. Sim, galera, ele tá mentindo, entendeu? E pra quê? Pra promover as coisas dele, as empresas dele e tudo mais. Tanto que o símbolo da empresa dele é um disco voador, entendeu? Então, é um é um charlatão. <laughs> é um charlatão. Mas aonde que a nave dos ETs não consegue passar, cara? Ela atravessa o universo inteiro. As montanhas de Minas Gerais. Por quê? Toda nave bate lá, cara. Toda nave. Ah, é, fica ali, Toda né? A... Varginha. Varginha. Né? Então, a Varginha, o que, que foi? O ET veio, não conseguiu desviar da montanha, chapou ah! na montanha com a nave, cara. Aí. E fica lá. E fica lá, então. <laughs> tô brincando, galera. Mas, é, a, mas é a, a, você já respondeu. Eu acho que você tá cansado de responder isso, mas mais uma vez em podcast. ET não existe. Cara, eu não posso afirmar. <laughs> <laughs> vamos cravar aqui não, hoje. Não existe, vamos cravar. Cara, pra. Porque mim, seria tão legal se existisse esse. Então, né? Ainda mais se eles viessem aqui visitar a gente. Pousasse aqui no meio, né, cara? Trocar, de São Paulo. É. Né? Nossa, imagina entrevistar imagina um, Imagina um podcast com ET, cara? Nossa, Caralho, velho. E se você é um ET, mano, aí, você tá aí, defendendo aí, eles? Aí. Já falaram isso pra mim, sabia? Sério? É, tem um pessoal é, que fala. Mas as pessoas não ficam decepcionadas quando você, um cara que todo mundo ama, fala que não existe ET? Cara, eu, ah. ó, eu até queria que ficasse decepcionado, mas eles me xingam, sabe? Então, é isso. Deve dar raiva. Eu falava não. A primeira vez que eu vi você falando que ET é não existe, eu falei, droga, eu acredito nele. Sérgio, o que você fala pra mim é lei, então você fala que não é Que isso, cara. E, e, mas não existe nenhuma possibilidade de... Não, não okay. querer ter cabeçudo, mas alguma coisa, sei alguma lá. Alguma vida. Não, é. Vida, vida é outra coisa. Ah, mas a gente tá falando de plantinha, algumas é, coisas mas assim. tá falando de vida igual nós, assim. É, igual nós, Aí, e Eu, cara, isso é uma coisa minha, tá, galera? Não é Óbvio. que eu falo, é uma coisa minha. Cara, eu acho que não é muito difícil ter, cara. Por quê? Vamos lá. <laughs> já tá cansado de falar, já. Não, de, não tô, não. Eu de, gosto de, de falar de disso, ter. cara. Eu adoro, na verdade, eu adoro falar disso, cara. É, o que que precisa ter pra gente existir aqui do jeito que a gente é, cara? O que, que a gente precisa ter? Vamos lá. Oxigênio. Precisa ter oxigênio, nitrogênio, água. água que é os dois. Beleza, juntos, né? precisa ter o que mais? é Sol. Sol. Precisa ter sol, né? Numa certa intensidade, não é qualquer sol, não. Exato. Precisa ter um planeta parecido com a Terra. Habitável. Beleza? Habitável, tá? É Que esteja a uma determinada distância da, da, da tal estrela. Porque se estiver mais longe, fica muito frio, se estiver muito perto, fica muito quente. Nossa, mas nós é muito privilégio, hein, mano? É? Então vamos lá. Analisando Só aqui, assim... ó, em 30 segundos, quantas coisas nós falamos? 7, 7 8. Quantas coisas são no final? A gente não tem ideia, cara. Verdade. A gente não tem ideia. É uma junção de muitas, de, né? Es, Padar essa -se É né? isso, cara. É, e, na, é Isso aí eu já conversei com vários. Pessoal, tem muita gente que concorda comigo nessa ideia. A gente hoje não sabe quantas variáveis, cada coisinha dessa é uma variável, quantas são necessárias para a vida existir da maneira que ela é aqui. A gente não tem ideia, a gente não sabe, cara. Amanhã pode aparecer alguém que estudou e fala assim: não. Além de tudo isso, que vocês já sabem, precisa de mais isso. E outra, o oxigênio, o nitrogênio e tal, não é de qualquer jeito. Tem que ter a quantidade certa, porque se a Terra tivesse x% a mais de oxigênio, x% a menos de nitrogênio, talvez a gente não fosse desse jeito. Talvez a gente não fosse inteligente. Talvez a gente não tivesse dois pés, talvez a gente fosse um bicho que arrastasse, entendeu? Verdade. Então as coisas precisam estar em equilíbrio além Caralho. de tudo isso. Ia ser é da hora, ser é uma lesmona. É, aí, ó. Não e no final de tudo, você ainda coloca uma coisa muito importante: o quê? autodestruição. A gente está aprendendo, à medida que o tempo vai passando, que nós, como civilização, podemos se autodestruir. Guerra. Isso, igual, igual a gente falou: cara, você dá uma louca lá nos caras. A Rússia e Cara, pô. é três minutos, cara, acaba. Acabou a vida, cara, acaba, a Terra não acaba, mas boa parte da vida é para acabar. Asteroide, Bateu um a 66 milhões de anos atrás. Acabou com os dinossauros. A Terra já passou por cinco extinções em massa. Onde a vida foi eliminada da Terra. Será que não pode ter uma cesta e eliminar a nossa? É, aquecimento, mudança climática Ia ser é muito foda. Beleza, vai acontecer enquanto <laughs> eu tô vivo. Ia oh, ser é muito foda se fosse agora. Assim... <laughs> então, aí eu tenho um amigo... Sabe, sabe que eu tenho cu, um amigo que filho, fala... Eu, cara. Zoando, cara. eu tenho um amigo que fala assim, cara... Tudo isso que você fala é legal pra caramba, mas nós nunca estamos no dia anterior das coisas acontecerem, né? Porque. É... <laughs> e, e outra coisa que eu quero perguntar pra você, eu não sei se você fala sobre isso, mas questão de tipo assim, você falou de vida e ficou disparando despertando coisas na minha cabeça, tipo assim, caraca, a vida é muito. complexa. Complexa, não, não consigo achar uma. Por que, que a gente existe, como que a gente nasceu. Você. como que a. como é você? Você acredita em Deus ou você não acredita? Como que é essa questão para você? Beleza. Não, eu não acredito em Deus, cara. Não acredito. Não tem problema nenhum com, uhum. com a galera que acredita e nada, mas eu não acredito. Você cara. estudou tanto, você viu que realmente é outra parada. É, cara, é assim, eu não, não, não consigo acreditar em alguém que veio aqui criou tudo isso e tal, entendeu? Eu acredito mais no acaso, que as coisas aconteceram, igual o Igão falou. Ah, mas nós somos, pô, deu tudo tão certinho, né? É um privilégio. Pô. É um privilégio, né? Mas, cara, é, um, é um, meio que um acaso também, né? Por que, que deu certo, deu aqui, deu é, agora? É, eu falo um privilégio meio que. Não, eu entendi. Por sorte. Eu entendi. É uma sorte. É isso mesmo. Por sorte. Tem uma grande discussão que é essa. Será que a nossa vida aqui ela foi um negócio meio planejado e tal? Ou ela é o fruto do acaso? E aí a galera começa. Oh, mas cara. se for fruto do acaso, que acaso perfeito, assim, né, mano? Porque, tipo assim, a gente nasceu e a gente consegue fazer vários bagulhos. Tipo assim, tem tudo pra gente se alimentar, a gente que vai destruindo com tudo, mas tem, tinha tudo. Que. Nossa, que brisa E por que, louca. que não existe outras civilizações, né? Outros, outras raças, outras paradas. Tem gente que fala que existe, tem gente que fala que não. Então, aí que aí entra, entra tudo isso. Será que. Vamos lá. Pode existir? Cara, eu não, eu não posso afirmar aqui que não existe, né, cara? Eu tô falando só que é um negócio muito complexo. Até pra... onde se estudou, até a, onde a... chegou. Até hoje, até hoje, a gente não detectou nada, nem. nem... Pode existir. Poder até pode, né? Pode existir muita coisa. Mas aí começam várias questões. Por que, que a gente não encontrou ainda? Bem, pode ser que a gente seja muito novo aqui no universo. Entendeu? Nossa, essas explicações são muito absurdas. Então pode ser que a gente seja muito novo. Ou pode ser que a gente seja muito velho também. E todas as outras já morreram. Pode ser que as outras passaram por esse problema de autodestruição e a gente ainda não, entendeu? Então existem várias, a, a teoria do grande filtro que chama. Ou pode ser que a gente está sendo manipulado para acreditar nisso tudo. Pode né, ser. Então, tem o um pessoal que acredita nisso aí. Que, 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 na verdade, isso aqui não existe, cara. Tudo isso aqui é uma simulação tem a galera que acredita muito nessa teoria da simulação Ma matrix Blu matrix e você conhece e é referente nosso tirando todas dúvidas. dúvida o universo paralelo essas paradas assim boa então isso aí po pode <laughs> pode porque eu já vi gente falando que existe essa parada já vi gente que, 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 que... então para quem não existir, manja... existir a gente não pode a gente nunca comprovou a existência tá é... o que é o um universo paralelo o universo paralelo é o seguinte: lá quando o universo começou, lá 15, 13 bilhões de anos atrás, teve alguma coisa que fez o universo iniciar. Isso na teoria mais aceita a gente chama de Big Bang e tal. Naquele momento o exato, momento em que foi explodir ou expandir, que é a melhor palavra. Na verdade, não explodiu, expandiu e está expandindo até hoje. Naquele micro momento ali Aconteceu alguma coisa, pode ter acontecido que a gente o pessoal do, do universo paralelo é isso. Que é uma coisa muito pequenininha. Quando a coisa é muito pequenininha, a gente fala que ela é o quê? Quântica. A palavrinha quântica não é o coach quântico que fica gritando, não. Ah, Pelo amor de Deus, esses caras. <laughs> a palavrinha a palavra quântica quer dizer coisas que acontecem numa, numa escala muito pequena. Homem-Formiga. Todo mundo já viu Homem-Formiga? Ele vai para o mundo quântico, quando ele vai se reduzindo até o tamanho de menor que uma molécula. Então, naquele momento que o universo a começou a expandir, aconteceu alguma flutuação que não criou só o nosso universo, criou um outro. Ou criou vários outros. Essa é a teoria do universo paralelo. Uhum. E você acha o que é disso? Cara, matematicamente é possível. Ah. Matematicamente é possível. Mas a gente tem que identificar. Enquanto a gente não identificar, não tem. Mas na ciência existe essa, essa possibilidade? Claro a galera... que existe tem, tem grandes estudiosos Lógico. que falam, existe Muitos estudiosos que estudam. Chama. A te... no, na, na ciência a gente não fala universo paralelo, a gente fala multiverso. Multiverso. Teoria do multiverso, os múltiplos universos. Que aí os filmes né, viajam nisso pra caramba. Mas a teoria do multiverso, matematicamente, cara, se você sentar e colocar as equações e ir resolvendo, beleza, Existe. ela tem tem possibilidade. Agora, nós vamos detectar? Então, tem, tem pessoa, perguntou se tem estudioso. Cara, tem caras que procuram em determinados dados que a gente tem do universo algumas anomalias e ele fala: tá vendo essa anomalia aqui? Isso aqui é onde o um universo está encontrando com o outro. Uma boa universo nada mais é que uma bolha uhum. para essa, essa galera. É onde uma bolha encosta na outra, então onde uma bolha encosta na outra daria um efeito que a gente poderia detectar aqui, da, aqui do nosso universo. Olha Caralho, que doideira! É muito louco essa Isso parada! É doideira. Eu só tenho mais uma <laughs> a, a evolução humana. A gente, eu, eu sou fascinado nessas paradas também de ver a gente, no, nossa, milhares de anos atrás e etc., a gente foi evoluindo. É, a gente, conforme os anos vão passando, a gente vai continuar evoluindo. Tipo, não só o nosso corpo, mas Você Tem a medo nossa de mente. bater num teto, assim, né? É, porque dizem teve teve épocas que ah, antigamente ah, tinha os humanos que eram mais tal, o dente era mais isso, a cabeça era isso. Aí tem um, tem até um vídeo que é até engraçado, ah, daqui a tantos anos se continuar da mesma forma, até a nossa aparência vai mudar. Isso realmente vai acontecer. Nós, os caras daqui a 50 anos, as pessoas vão ter coisas diferentes. Como que é essa parada? Por quê? Porque, na verdade, a tal da teoria da evolução, que a gente fala bastante, que dá um monte de treta, eu até brinco, eu falo até com o pessoal que estuda isso, eu falo, cara, o problema é o nome, cara. O nome certo mesmo, para mim, seria a teoria da adaptação. Nada mais é do que o ambiente vai mudando e o ser humano, vamos pegar o ser humano, ele vai se adaptando às novas mudanças que vão acontecendo. Então, por exemplo, o ser humano lá no começo não tinha roupa. Então nasceu o quê? Peludo Peludão. pra caramba. Porque tinha que proteger. Começou a colocar roupa, demorou tantas gerações até diminuir a quantidade de pelo e tal. Se o mundo continuar no ritmo que ele tá, de mudança, de aquecimento, dessa coisa toda. Quer dizer que a humanidade vai ser totalmente disseminada, vai acabar a humanidade com 100%? Não vai, cara. Entendeu? Não vai. Só que vai mudar o planeta de uma certa maneira... E o ser humano vai ter que se adaptar a viver naquilo ali. Então, por exemplo, nós vamos ter que se adaptar a viver numa situação atmosférica aonde ela está diferente do que a gente foi meio que, né, é, feito para viver. E aí pode ser o quê? Pode ser que o nosso nariz fique maior, pode ser que o nosso pulmão fique maior, pode ser que a gente tenha mais cabelo, menos, entendeu? Uhum. Para poder se adaptar a circunstâncias. Então isso aí com certeza vai acontecer. E se é... o planeta vai mudando... O ser humano que vê a vida que existe aqui, ela vai se adaptar àquela mudança. Todas as espécies foram Todas as espécies assim, né? é, foram assim. é adaptar, Elas vão se adaptando. É isso mesmo. Ó, é porque a teoria tinha que chamar de adaptação. É, é que é o pessoal... Só de você ter usado esse nome já ficou muito mais. Muito ah. melhor de escutar. Porque, na verdade, o Darwin, o que ele estudou foi isso, cara. Como que as espécies se adaptaram às mudanças que aconteceram? Ele não fala a evolução, porque a evolução fala assim, ué, evoluímos? Nós evoluímos do macaco, mas existe o macaco? Que é, todo mundo fala isso, né? Você uhum. acha que a, a evolução, ela dá o significado de que uma coisa melhor acaba com a outra que é pior? Mas é. não é isso. É uma adaptação. É que do jeito que eu via, humanidade. eu pensava que, tipo assim, quando era moleque, né? Que o macaco simplesmente dormiu o macaco e acordou ser humano. Então, mas não é. Tanto que existe macaco ainda. Você entendeu? É. Tipo, como é, se fosse uma... a... Quando foi que evoluiu esse macaco? É, aí, tipo, né? a libélula e vira borboleta, entendeu? É. Tipo, mano, o malandro dormiu. Não, mas... o, ca o caso mais legal, ó, eu vou contar um negócio. O, caso, mai o caso mais legal dessa, desse negócio, <laughs> sabe qual que é? Qual que é? É o cachorro, cara. Quem tem? O cachorro, hoje a gente cuida do cachorro e tal, mas sabe por quê? Tem, tem, um, tem livros que contam isso que é muito legal. Lá no começo eram lobos. Uhum. Aí o lobo começou a chegar perto de do, do uma tribo de ser humano. Aí o ser humano começou a fazer carinho. Foi domesticando. Começou a dar comida. Esse lobo, quando ele voltava pra matilha dele, ele meio que falava o que pra galera? Lamodoro. Galera, não vamos atacar aqueles caras, não. Porque se a gente for lá e for legal, eles vão dar comida pra gente, eles vão proteger a gente da chuva. E aí, então, é meio que, se você pensar isso, é meio que o contrário, cara. Foi o cachorro que acabou dominando a gente. Foi? Entendeu? Olha e aí. não a gente que dominou o Caio. Tá aí, Ah, eu, esse eu, cachorro tá causando eu. aqui. Tá dominando, negão. Ele dominou, eu tô aqui. <laughs> é que vocês não tá vendo. É que a galera não, não tá rolando vendo. uma batalha aqui. Mas nas três horas que nós tá aqui, eu tô jogando bolinha pro, pro Renatinho. Não, e aí, só pra concluir essa parada da evolução, não, não. é muito interessante que eu vi um documentário de um pessoal que eles moram numa ilha, moram em Sim. alguma parada assim, que aí. O... Foi comprovado cientificamente que os filhos... Por exemplo, é uns caras... Que eles foram... O próprio timpano deles... E... E, conforme... e eles vão ficando tipo 8 a 15 minutos debaixo d'água... Sim... E aí... E, e o pulmão deles crescendo. E aí fizeram um estudo falaram assim, mano, será que os filhos. E parece que os filhos deles já estão nascendo com, com o pulmão, pulmão. dilatado? É, isso com o pulmão dilatado, porque já é a adaptação deles, é. porque eles sobrevivem daquela forma. Eles vivem mais dentro do, do mar do que. Do que, que fora. Exatamente. E eu falei, caralho, eles já estão nascendo. Então é uma questão. É uma questão de gerações, né? Se você vai ac ac acontecendo isso, imagina, o cara foi lá, o primeiro, né? Começou a esticar um pouco o pulmão. Aí. Tal. O segundo esticou um pouco mais. Se esse cara, na hora dele reproduzir, a tendência é que o filho dele já vai nascer com o pulmão um pouco mais naturalmente, um pouco mais. E aí vai indo. Então, algumas três, quatro, cinco gerações, essa adaptação já foi, já foi implementada, nessa né? Essa atualização já foi implementada Não, é no ser louco. humano. E aí ele segue dali. Então, a esse negócio de adaptação é, vai acontecer. Na verdade, já acontece, né, cara? Acontece então a gente vê no mundo de hoje igual aí volta pro negócio né do celular e do, dos algoritmos nós já estamos adaptado né então, vai se nosso neto e tal entendeu é, tem uma sobrinha cara que ela chega na televisão e ela faz assim ó quer deslizar, quer deslizar? anos? Tem três anos. Ah, ela chega aqui na televisão e ela tá fazendo assim. Não, não tem Ainda televisão. fica brava. Por que que não Ainda eu fica. Eu que não, esse, que... esse não tá evoluído. Que televisão isso, não televisão. televisão. Não faz, cara. Então vai ser assim: daqui a pouco a criança já nasce, ela já vai pegar o negócio e vai. Não, mas já tá, sim. Já não, tá. Não, já tá, tá mas. Sérgio, vou ler bom. as mensagens que Opa. mandaram aqui, certo? Manda. O Gabriel Carlim falou aqui, ó. Sérgio, pra nós leigos, qualquer fenômeno astronômico falado por você é fascinante. E pra você, qual o fenômeno que você mais considera. Mais fascinante. Eu? Cara, eu que eu mais considero fascinante. Aí tem de vários aspectos, né? Então vamos lá. Do ponto científico, eu acho buraco negro, um negócio sensacional. Entendeu? Sensacional eu, mesmo. Eu, eu tava vendo boneco bura, buraco branco hoje. Ah, buraco branco é o que é o contrário do buraco negro. Uhum, então, como isso aí. Que? O buraco negro, ele suga tudo, né? Tá. O buraco negro espele toda a energia. Então, buraco branco, né? É o branco. Ele espelha e... Todo, mas é, ele é matematicamente. Ele po pode existir, nós ainda não é, detectamos, É, não, foi comprovado. É isso aí. Ah, então, tipo, é capaz de cair no, dentro do, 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 do negro e sair no banco? Essa é a teoria que o pessoal faz pra poder viajar. Por tipo, rala e torneira. Umbano, é, exatamente. Que bagulho doido isso aí. Então, cientificamente é essa. Agora, fenômenos astronômicos pra se observar, aí tem alguns que são sensacionais cara. eclipse total do Sol. Isso aí é... Vai rolar isso aqui agora, vai? Então, vai, vai rolar, é, vou falar dele, que isso aí vai rolar o da lua. É isso. Também é lindo, cara. Mas o do sol também é maravilhoso, quando a lua tampa o sol inteiro, fica preto. E para você aí, galera, anote na agenda, do sem ser esse domingo próximo, de 15 para 16 de maio, na madrugada ali, um e pouco da manhã da segunda-feira, 16 de maio, vai ter um eclipse total da lua e depois de muitos anos, o Brasil inteiro vai ver a noite inteira que vai ser legal demais. Nossa, Será que sim, a gente já vai estar com seu telescópio? Vai, vai falar o microscópio. Vai, porque eu vou trazer seu telescópio aqui essa semana para você. Ah, moleque. Gente vai, vai, vai ver. Vai estar lá na casa. E vou pedir, galera. Assistam lá no, no Space... Eu vou para um observatório. Ah, tá, eu vou para um observatório aqui em Campinas, Pico das Cabras. Aliás, sigam os caras lá que são gente boa demais, Pico das Cabras oficial. Eu vou para lá e vou transmitir de lá com baita de um telescópiozão profissa. Nossa. Prof Vai ter live no meu canal, assistam lá de, de 15 para 16 de Se Inscrevam de maio. muito no Space Today e não sei se assim enfim, Então pelo é agora. Amor de Deus. Daqui duas semanas vai ser um evento assim, muito. É muito bonito de ver a Lua ficar vermelhona no céu. Fica lindo, cara. Nossa. Lindo mesmo. Ah, aqui, ó. O João Paulo Martins falou aqui, ó. Fala de astrobiologia e origem da vida na Terra. Boa! Bem, a astrobiologia nós falamos, que é um pouco esse lance de ter vida em outra parte do universo, né? E origem da vida na Terra, cara? Isso é um dos grandes mistérios que existem. A gente tá falando disso agora. É, a origem mesmo, como que a vida começou na Terra? A gente, cara, tem algumas pistas, mas como ela começou é um negócio que a galera vai atrás. É uma das grandes questões, né? Você pegar assim, quais são as grandes questões da humanidade? O primeiro ser humano, sim, sei lá. Quem foi o primeiro ser humano. Não, eu não tô falando é, de ser humano, eu tô falando de vida mesmo. Tá. Cara. Mas pô, como quem... que as coisas começaram a se misturar e, de repente. Bom, surgiu a vida. Eu assim. queria ter muito visto então, o dinossauro. Parceiro. É um negócio de louco. Então é, como que a vida começou, como que a... Por que, que nós estamos aqui? Como que a vida vai acabar, né? Como que tudo isso aqui vai acabar? Para onde que a gente vai? Então são questões assim. Mas a astrobiologia nós falamos um pouco, cara. Que é essa coisa de você misturar nessas né, variáveis todas, todos os ingredientes do bolo, né? E sair um bolo no final, que é o ser humano aí. E é a vida. Que bolão lindo. Nem ele sabe explicar O Felipe falou aqui: ó. Não tem, não. A vida não tem. O Felipe falou aqui, ó. Sergão, qual as três novidades da ciência que mais te empolgam hoje? Três que mais empolgam hoje? cara? Vamos lá. Bem, uma delas, além do eclipse, no dia 12 de maio, a galera que fez a famosa foto do buraco negro já marcou live no mundo inteiro. E eles vão apresentar algo muito maneiríssimo. Ninguém... Assim, o pessoal que Nossa. estuda sabe o que, que é. Eu, falo... eu não sei o que, que é. Caralho. Mas Sérgio. dia 12 de maio, 10 horas da manhã também, nós vamos transmitir isso aí que não sei. Mas isso aí é uma grande novidade não, que vai acontecer hora. agora. Mas se eu for... Mano, é que eu não posso... Por isso que eu não posso ser dono dessas coisas. Porque eu ia falar, mano... Gente, se liga, eu vou fazer live pro mundo todo. Os caras... <laughs> Vai ser é, um o louco. 3, é o L3, é o L3. Não, tem a ver com o um buraco negro. Aí eu apareço, mostrar a bola só de cantoneiro <laughs> e saiu fora, mano. Isso é perfeito, mas não faz só isso, não. Quando? Dia 12? 12 de maio. Já, então já. eu não sei. Então isso é um... Ele pediu três. Três grandes coisas. Cara, uma que eu, que eu espero muito é a gente voltar pra Lua. Que vai acontecer em algum momento aí nessa década, eu acho. Já e, acha? E se acontecer vai. hoje em dia, vai aí a galera não vai ter mais como contestar porque vai ter transmissão Exatamente, vai ter tudo mano vai ter tudo é, HD HD agora vai Exatamente. ser HD e recuperar o, o, a parada de, de helicóptero essa aí e uma terceira Putz, da ciência assim cara é muito foda ah cara tem um então nós falamos do Elon Musk que muitas coisas mas o Elon Musk tem uma outra coisa muito legal que é o Neuralink ah, que inclusive... é o chip que coloca aqui no cérebro. Já adiantando, o Lucas Vitor falou assim: fala sobre o neuralink. Ah, então. Isso aí é uma coisa da ciência que pode ajudar muito, cara. Principalmente pessoas que têm problema motor e tal, a voltar a andar, a voltar a movimentar os membros. Nesse e tudo. nível? Nesse nível. Caralho. É nesse nível. É um chip que vai dentro da cabeça aqui e começa a dar esse, esse lance aí de voltar algumas doenças, algumas coisas ele quer, ele quer, eu até falei, falei outro dia, até fui ler um pouquinho mais, é verdade mesmo, por exemplo, controlar a obesidade. O Neuralink vai poder controlar a, que a compulsão da galera tem de comer e tudo. Então ele vai Poder controlar isso. Então tá aí o Pô, Neuralink, que legal, eu acho que é um cara. negócio que pode, pode, ajudar muito aí. Mas já tá rolando tem um tempo que Não, ele tá testando ainda, testando em macaco para ver como que funciona. E tá querendo ver aí se esse ano, ano que vem, ele começa a testar em ser humano. Tem muitas questões éticas nisso aí, entendeu? Porque é um chip do Elon Musk, né? Uhum. Na sua cabeça. Então... Isso é, louco. <laughs> isso é louco. Ele quer dominar o mundo, eu tô tá falando. Meio... Ele vai estar tá dentro vai da sua dentro cabeça. Sua o cara é, é um macaco isso. louco, mano. <laughs> O cara vai estar tá dentro da sua Vem mente. Lembra do macaco louco que tirava o capacete ao é cérebro. Tira o assim. E aí ele quer controlar tudo, mesmo, mano. Ele é, é o pink mesmo. do cérebro. Ele é o cérebro do pink. É dominar... Esse cara vai dominar <laughs> nós, mano. Sério, mano. Pelo amor de Deus. Mas domina. Mas acho, acho que foi aí... Não, é, ué. <laughs> a Tatiana falou assim, Qual vídeo do seu canal você recomendaria pra quem é leigo e tá começando a se interessar pelo mundo da ciência? Tem Nossa, algum vídeo... Cara. Que é uma inserção. Muito, né? Então, cara, o, o, o é que o meu, meu canal eu faço mais é de no, novidades, né? De novidades. Vai ver os últimos aí que eu postei sobre o James Webb. Vai lá, que, que é esse telescópio aqui que vai revolucionar a astronomia. Por quê? Cara, porque ele vai ver o universo lá no comecinho, como que as primeiras galáxias se formaram, as primeiras estrelas se formaram. Nossa. Então ele procure lá tem uma playlist lá do James, Webb, James Webb. Começa por ele lá que tem uma explicação legal sobre muita coisa que esse telescópio vai, vai fazer. Tá? Ele está terminando de ser, ele está no espaço já o lançamento deu certo. Ele já foi ajustado e tudo e daqui dois meses ele começa a gerar resultado e está todo mundo muito empolgado. James Webb com dois B's. Isso. O Vertão falou aqui, ó, não é egoísmo da nossa parte, com a imensidão do universo, achar que fomos os únicos que tivemos a oportunidade de evoluir para a vida inteligente, assim como queremos explorar o universo, outras civilizações não podem estar no mesmo estágio. Não pode estar no mesmo estágio que a gente em busca de outras civilizações, fato que fato que não conseguimos sair do sistema solar praticamente. Tá certíssimo, Vertão, cara. O Vertão tá ali. Eu ó. sei, tá ali, então. Então, tá. Eu sei tá sei certíssimo, Vertão. Porque, cara, é, muita gente fala isso, né? Ah, é muito egoísmo pensar que é só a gente, cara. O universo é tão grande, infinito, não pode ter e não podem querer. Cara, tanto podem que existem grandes projetos no mundo hoje que tentam se comunicar com civilizações. Tem dois muito importantes e até estão recebendo crítica agora. Um chama SET, que é Search for Extraterrestrial Intelligence Filme Contato. Já viram o filme Contato? Não. não. Veja o um filme Contato. É sobre esse projeto aí. É um filme baseado no livro do Carl Sagan. É demais, tá? É um filme maço, filmaço mesmo, é antigo. Mas veja o filme Contato. O que, que é isso? Você tem as grandes antenas do mundo e elas ficam tentando ouvir algum sinal que seja um sinal, não um ruído aleatório, mas algum sinal coerente. Entendeu? Uma um, conversa, algo Uma conversa, ou tipo... um pi, pi, pi. que repita pi. pi, pi, pi você fala, opa! negócio que não é aleatório. Então a gente está ouvindo. Esse é um projeto. E tem um outro grande projeto chamado METI, M-E-T-I, que em vez de ser search, search é pesquisar, é ouvir. O outro é, é messaging, é mandar mensagem para os extraterrestres. Então tem uma galera que está man, mandando uma mensagem agora e qual que é a crítica que eles estão recebendo? Junto eles estão mandando um mapa, aonde tem a posição da Terra. Vem cá. É. E aí. Aí eles estão mandando para uma estrela que tá para uma estrela que tem um planeta, que tá a 39 anos-luz de distância da Terra. Nossa. Nossa. É muito, né? É pra caralho. Então, mas vamos lá. 39 anos para chegar a mensagem. Se tiver alguém lá que vai anos entender, Anos-luz, né? 39 anos, né? 39 anos-luz. Não, anos não. Anos-luz viajando, a... não, mas é anos. Ah, a tá. mensagem vai demorar Insult. 39 anos para chegar. Ah, tá. Na hora que ela chegar lá, o cara vai ler aquela mensagem, se ele entender e mandar um sinal de volta, Rápido, o sinal hein? demora 39 anos para voltar. 39 mais 39 dá 78. 80, vamos arredondar para 80. Quer dizer que se esse planeta ao redor dessa estrela tiver alguma civilização, daqui a 80 anos a gente pode ter uma resposta. Nossa, não vai ser nem nós mais é, que vai responder. Não vai ser. Ah, pode ser ué. é. 80 anos. 80 mais 25, o Serjão não chega, 105 não chega. Chega, tranquilo. Avança ah, aí da o medicina, ligão, não. vai vou passar tá tranquilo. Ter frato já. O ligão, não. Eu então, que tô tossindo aqui, amanhã. <laughs> eu vou estar tá empalhado, só se me empalhar. Nada, que é isso. Mas tem isso, então tem esses... Cara, que interessante oh, isso aí. Ô oh, Serjão, agora você já tá aqui falando dessas paradas aí, eu nem sei se cabe no seu meio, mas... É verdade que tem gente congelada, que para descongelar daqui a pouco? <laughs> <laughs> não. É. Isso aí é um sonho, viu? Da humanidade. Congelar um o cri... pessoal... Chama sono criogênico. Tipo o Capitão América. Tipo Capitão tem, América, não? não tem. Dizem que o Michael Jackson ficou, né? Um tempinho eu lá queria, E muito. ganhou alguns anos de vida, mas não adiantou muito, né? É. Ele tá vivo, tá, Sérgio Tá vivo? Será? Então, eu queria, mas não tá, né? <laughs> não, mas essa foi interessante. Eu já vi falarem muito disso aí. Mas não vai existir, né? E existe também a chance de. Chance não, que falo. Que Quando a pessoa morrer, eles pegaram tipo assim a consciência dela, algo do transferência tipo de transferência. Existe isso aí? É, o pessoal quer tá, tá estuda para isso, tipo o filme Avatar, né? É, você transferir a sua consciência para um, um negócio, pra outro corpo, lá, pra um, outra outro outro coisa. corpo pra um avatar mesmo e ele ficar andando ali com a sua consciência. Será Bem, se tem a singularidade que a máquina pode transferir e virar consciente, será que a gente não pode um dia transferir a nossa consciência? Tem um pessoal que estuda isso aí. A né? minha tem que congelar na caixa d'água. <laughs> Tamanho que guarda essa cabeça aí, né? É, mas enfim. Você. É papo de brisa do caralho, né, mano? É. Eu gosto muito de trazer o Sérgio. Sérgio. Sérgio, Sérgio. A gente te ama. Cara. A gente te ama. Você tem que vir aqui três, quatro, cinco, Bambora. sete vezes. Vamos Vim, Quando rolar algum evento também, você sempre tá avisando a gente. E se agora que gosta... a gente vai ter um telescópio. Aí, vai <laughs> telescópio. Assistam lá o eclipse, que vai ser legal pra caramba. Posso fazer um jabá? Logo. Você faz se quiser. Fazer um jabá aqui, cara, que eu tô com uma, tô criando uma plataforma minha, e... entendeu? Chama Space Day Plus. E nós estamos com uma campanha lá no Catarse até o dia do eclipse. Então, quem quiser aí puder contribuir, entre lá catarseme Plus até dia 16 de maio. E vai ter muita coisa. Vai ter curso lá dentro. Que eu já tenho meus cursos de astronomia, vão estar tá lá dentro. Muitos documentários inéditos que vocês nunca viram, traduzidos, dublados bonitinho lá dentro. Nossa, que legal. Vai ser uma Netflix só, que só de astronomia. Que dá, hora. Entendeu? Então, meus vídeos vão estar tá tudo lá. Vai ter como conversar, fórum, discussão. então, Mas a gente tem que tirar do papel. Então, para tirar do papel, vai lá e contribua com a gente. Estamos quase batendo a meta lá. E aguardo você Ou oh, Vai geral, lá. todo mundo que Não, tá todo aqui mundo que se tá interessou aqui, mano. por isso, né? No mínimo, vai lá. Vai lá e dá uma e, olhada. E vai lá, pelo menos dá uma olhada e apoia Se inscreva no Space Today, se inscreva no Ciência Sem Fim, o podcast do Sergião. Sem Fim, monstro. essa semana, dá um spoiler aqui pra galera. Quarta-feira eu vou estar com o Marcos Pontes. Ah, que da hora! Estou ah, tá batendo um papo com ele, astronauta ele brasileiro. Quem mais? E nas, na quinta, o cara que é a quinta, a Universo Genial, que é um outro canal de astronomia, maneiro. E na sexta-feira, uma pesquisadora lá do INPE vai estar tá lá com a gente também, batendo um papo. Eu levo, costumo levar pesquisadores e tal. Levo uma galera também da internet. Quero convidar vocês um dia pra Est ir lá. Estaremos pra lá. A contar a história de Ih, vocês. Ih, mas é lá no Flow, né, meu? Aí, a gente vai. Vai, tá? claro que vai. Com certeza vai. a gente vai, mano. Vou convidar Vamos convidar vocês pra história de vocês aí, merece ser contada pra todo mundo. Vambora. E não, mas você sabe que vai chegar lá, vai ser um é, podcast vai ser nosso. Ao com é ah, o claro, contrário. Tem problema, <laughs> certeza, não. Com certeza. Vai ser mais um. Meu irmão, você curtiu estar aqui hoje com a gente? <laughs> demais. Obrigado. Demais. Adoro vocês aí. Curte mais o trampo de vocês, o trabalho, sensacional. Sergião, queria te agradecer, tipo, agora que você tá se vendo pessoalmente e publicamente, tipo, mano. O Sergião, toda vez que o podcast. Bate alguma meta, a gente posta eu alguma mando, coisa, eu ele mando manda mensagem, uma mensagem eu mando. Parabéns pelos 100 programas, <laughs> parabéns pelos 200, parabéns eu pelos eu 5 mando, milhões cara. de inscritos. Obrigado, cara. Não, obrigado, vocês merecem de mais cara. Vocês trabalham muito, conheço a história de vocês de muitos anos. Vocês merecem estar no, no nível que vocês estão e no, no trampo que vocês estão fazendo. Parabéns de verdade. É só comecinho aí, Sergão, pra todo obrigado. mundo, Sérgio. Ó, mais uma vez, se inscreva no Space Today e se inscreva no canal Ciência Sem Fica, o podcast do Sérgio. Sai. E é isso, tamo junto, né, mítico jovem? Com certeza, meu filho. Acredita no dignidade já! <laughs>